which one Sejam bem-vindos ao Futibolaço Podcast e ao fanático vascaíno, que honra hoje, vou iniciar a live pra vocês aí, eu sou o Dieguinho E cara, hoje é um dia muito, muito especial, tô com duas pessoas aqui que eu tenho um carinho enorme, um grande amigo de profissão aí que Papai do Céu me deu, a gente construiu uma amizade nos últimos anos. E um ex-atleta do Vasco, quem sabe em breve, volte a ser atleta do Vasco o Souza, que é o cara que eu construí uma relação também. E a gente vai ter um papo hoje muito bacana, um papo franco. Essa resenha tá no forno aqui já há mais de um ano, né? O ano é difícil. Hum. Rapaz, eu vou dizer que ela tá no, no forno, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Já tem uns três anos essa resenha, Nossa. porque ela rolou online na pandemia, em 2020. A gente vai falar sobre isso aqui. Tem muita coisa pra gente tratar com o nosso convidado. Então, vambora. Então, resenha é aguardada assim. Quando sai, também vem quentinha, vem na hora correta. E, bom, antes da gente começar a apresentar melhor o nosso convidado, aqueles pedidos básicos de sempre. Pedir pra você deixar o like no começo da resenha, compartilha pra geral, fala aí que o Souza tá no Futebolasso Podcast e no Fanático Vascaíno. E, por favor, se inscrevam aí nos dois canais. Essa resenha incrível acontece graças aos estudos do seu Pod. Nós ficamos localizados aqui na Avenida das Américas, número 700, na Barra Tijuca, se você quiser gravar o seu podcast ou qualquer conteúdo de audiovisual, esse é o local. A gente sempre deixa na descrição do vídeo aqui, tanto o número de telefone como também as redes sociais. E agora uma salva de palmas para o Fábio Azevedo e para o Souza. Oh, papai, nossa, pro Souza. papai, aqui também, Vai ser internacional, Rapaz, o CRIA. Oh, vamos rolar a bola já pra fera aí, ó. Vambora. Bora, vamos embora Vai convidando seus amigos Vascaínos, vocês estão vendo assim, porra, Zé Bia tá de cabeça baixa, mal educado, não, já tô disparando os grupos, eu quero que você faça a mesma coisa, manda para geral aí. Souza, tá tudo bem com você, cara? Seja bem-vindo ao nosso espaço aqui, o seu pódio. Eu me sinto em casa, que eu tive podcast aqui também, tô na casa, de Vascaínos também, né? Exato. Todos Vascaínos, aquela direção toda é, todo é também. E aí, brasileiro, como sempre, de volta à terra, como é que você tá? Primeiramente, obrigado ao Diego aí e ao Fábio. A gente já vem amadurecendo essa ideia há muito tempo, mas eu sempre estava tentando me privar né, de, de falar, até porque, como a gente mesmo citou anteriormente, eu falei demais e acabei criando um mal-estar nisso. Eu evitei por inúmeras vezes de falar. Mas eu achei que, que, que chegou a hora, a necessidade de poder é, é, abrir um pouco daquilo tudo que aconteceu para que esclarecesse, né, para que as pessoas tivessem acesso a coisas que elas não tinham. E por isso eu nunca julguei a, as atitudes dela, porque às vezes a gente tem atitude com a informação que a gente tem na mão. Né? E eu, eu senti a necessidade, de, de repente, abrir isso. Então estou muito feliz. Obrigado aí pela oportunidade de poder estar tá expondo tudo isso que vai, que vai suceder nos próximos capítulos aí. Então, embora. Bom, Souzinho, eu gosto de falar, fazer os papos que a gente faz aqui sempre de forma cronológica. A galera conhece o Souza aí do Grêmio, do São Paulo, do Porto, do Vasco, Seleção Brasileira, Besiktas, Fenerbahçe, é, é China, Mundo Árabe, mas... Você um dia, pra passar por todos esses clubes, botou na tábua do seu coração de ser atleta. Então eu queria que você contasse um pouquinho da sua história. Como é que entra o futebol na sua vida? O Vasco foi o seu primeiro clube já de base? Conta um pouco como é que foi essa decisão aí de virar jogador de futebol. Então, uh, eu sou de São Gonçalo, bairro Monjolos, lá quase chegando em Itaboraí. E eu, com oito anos, eu jogava numa escolinha em frente ao Mauá de São Gonçalo, ali, SESI. Já tava me destacando, foi quando. Uh, o treinador da época falou: Olha, você tem a opção de, de escolher o clube para ir fazer um teste. Você está bem, eu tenho contato todo, com todo mundo. E me deu as opções: Flamengo, Botafogo, Paraná. E eu uh, ouvia muito falar dos meninos que iam e voltavam, eles ficavam ah, lá no Flamengo no maior panelinha. E, <laughs> e, e os empresários que botam pra jogar, lá não sei aonde você. Sei... E eu falei, cara, então eu acho que o Vasco ali tem uma e eu e eu fui acabei pedindo não ah, quero fazer teste no Vasco até porque disseram que era ali no 21 gac é, é ali em frente à Quinta da Boa Vista então pensando em tudo isso minha mãe falou que era, seria melhor ali também porque pega um ônibus em São Gonçalo soltava na Ué é, não na Ué mas ali naquela antes de chegar no Maracanã tem aquele que atravessa o, o, a linha do trem e aí eu parava ali atravessava a linha do trem andando então foi mais fácil para mim no primeiro treino eu fui eu fui aprovado já de, de volante? não, eu era zagueiro. Foi como zagueiro uh, e fui aprovado já no primeiro treino, Zeica. Falecido Zeica. Tinha nove anos. Zeica me, me aprovou. E é um cara que faleceu, que foi meu treinador do coaching do Kardec do Alex. Todo mundo, todo mundo passou pela mão dele. Excepcional ser humano. E aí já no primeiro treino ele me chamou e falou: Vai para São Januário que a gente quer te federar. Eram três treinos. E eu já fiquei todo bobo, minha mãe, a gente saiu dali foi para São Januário. Aí eu tive acesso lá ao Saldanha, a galera lá e pediram os documentos. E a partir dali eu comecei a minha trajetória. Só que no decorrer de nove anos mesmo, ele via que apesar de eu ser alto, ele, eu tinha qualidade para jogar. Ele falou: Olha, eu vou te botar no meio. O que, que você acha? Eu falei: Eu jogo em qualquer lugar, não tem problema. Naquela época pequena. E me botou no meio e ainda mudou meu nome, porque ele falou Joseph não é nome de jogador. <laughs> <laughs> Joseph não é nome de jogador, então vamos ter que trocar isso aí. Aí eu falei, ele, aí ele ia botar qual é o seu nome? Eu falei, Joseph Souza Dias. Eu falei, vou botar Dias então. Eu falei, não, Dias não. Queria honrar a família da minha mãe. Aí é Souza. Então Souza ficou. Aí depois daquilo ali, eu cheguei no Vasco 98, se eu não me engano e aí começou a trajetória ali no clube com 11 anos eu fui morar em São Januário eu não tinha mais dinheiro de passagem porque eu já tinha crescido um pouco ficava aquela condição Monsalvo Rio os caras não deixavam mais eu entrar pela frente né que eu já era alto e aí eu fiquei duas semanas sem treino porque minha mãe falou ou eles deixam você morar lá ou não eu não tenho condições de ficar te dando dinheiro de passagem então eu fui e fiquei duas semanas porque o pessoal na época não dava nenhum tipo de ajuda ainda mais para menino de 9 anos mas depois de duas semanas, glória a Deus, por isso, o Saudanha, o pessoal da direção ligou e falou: olha, vem, traz a sua mãe, que vocês vão assinar um termo e você vai poder ficar aqui. Então eu fui o primeiro jogador é, a morar em São Januário sendo do estado do Rio, ali de São Gonçalo, que eles aceitavam jogadores de. do estado do Rio, mas Macaé, não São Gonçalo, sabe? É mais distante. É mais distante. Macaé Barra Mansa e esses lugares. Aí eu fui ali morar e com 11 anos, só podia a partir dos 13. Então minha mãe assinou um termo. Com a dona Glória, eu lembro até hoje, que era assistente social do clube, e eu passei a morar ali com 11 anos, já no quarto dos meninos de 13, que era a primeira categoria de Mirim. E aí eu vivi dos 11 aos 17 ali debaixo daquela arquibancada. Foram muitas emoções, foram muitas dificuldades, sobretudo. Hoje eu passo lá, eu já levei meus filhos lá, mostrei o quarto para eles como é que é, agora são só quatro por quatro, deu uma melhorada. Eram boa. quantos na tua época? Doze. Eram Caramba. seis beliches em cada quarto. E eu cresci ali naquele ambiente, indo na barreira, jogar videogame quando tinha dinheiro, e ia ali falar no, no, na lan house no. no no MSN uhum. então minha vida foi aquilo ali eu agradeço muito a Deus porque foi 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 difícil mas tem história para contar E é importante esse, esse testemunho do, do Souza ou de porque muita gente assim muita muita criança que tem o sonho de ser jogador de futebol mas hoje já é uma realidade por exemplo se a criança hoje vai morar que era uma criança 11 anos é uma Não, criança, criança. e vai morar ele pode até levar o celular não existia isso. Tá vendo Lan House. A garotada não sabe o que é Lan House. <laughs> Lan House era uma, era uma sala, enfim, um, um local onde tinha os computadores... Fiscado. Fiscado, disc... é. Ficar ali. Não é a internet que a gente tem hoje, banda larga voando, para poder conectar. É, agora, o Souza, você imagina que nesses seis anos que você morou ali, né, dos 11 aos 17, você tenha pensado em algum momento desistir? Uma saudade de casa? Não, desistir não. Não? Não. Graças a Deus, eu nunca pensei em desistir. E hoje em dia, eu não... Eu não... Eu não. Eu não entendo como a minha mãe deixou eu sair de casa com, com, com 11 anos, mas eu agradeço muito a Deus pela vida dela. Mas eu, eu eu, eu, tenho um filho hoje de 9 anos e não deixaria de forma nenhuma meu filho com 11 anos, daqui a pouco, 2 anos, morar em um lugar tão distante de mim. Mas eu fui morar ali, infelizmente, eu não, nunca tive vontade de desistir. Mas eu, infelizmente, fui exposto a muita coisa, muito novo, sabe? Muita coisa que não deveria, muito novo. Passei por muitas coisas ali que, que depois já na minha adolescência e crescendo eu tive alguns reflexos daquilo, mas serviu serviu de, de graças a Deus uh, eu fui passando né, de categoria em categoria e, e, e até chegar nos juniores no profissional mas foi bem difícil foi bem difícil eu lembro até hoje com 15 anos em off eu contei a história aqui de que de que eu me machuquei em uma temporada três, três vezes. Eu não joguei aquela temporada, que era a minha temporada. Hoje em dia tem sub subir um, dois, três, que tem que subir de tudo, né? Uhum. <laughs> Mas naquela categoria era infantil. É mirim infantil e juvenil. E no infantil, no meu ano de jogar, que era o segundo ano, com 15 anos, 14 anos só figurava. Nunca fui um jogador extra-classe igual o Alex, o Coutinho. E no meu ano de jogar, que era o ano de eu jogar, que era 8-9, eu. Uma lesão atrás da outra e eu acabei não, não jogando. Eu lembro até hoje, quando chegou... No meio do ano eu via meus amigos todos do meu quarto indo no centro do Rio. Que tinha um empresário chamado Richard, infelizmente ele faleceu. Verdade. É, ele dava todo final de semana 90 reais para os meninos. Toda sexta-feira os meninos iam lá buscar. E do meu quarto só tinha dois que não pegava: eu e o Kardec. Kardec, porque os pais sempre tiveram condições, falava: Eu não quero botar meu filho na mão do empresário agora. O Souza é porque infelizmente não jogava. É, só vivia machucado. E aí. Eu pedi, eu lembro até o Edu Pina, que era o capitão da época, o Jefferson Negão, que também era o segundo capitão ali. Eu falava, fala com ele lá, cara, dá uma moral, porque fazia muita diferença, 90 reais pra mim na época. Eu não tinha, minha mãe não tinha como me ajudar, é, e eu não tinha dinheiro. E aí eu pedi, ele falava, pô, ele só vive machucado, difícil, quando ele voltar a jogar, mas eu não voltava a jogar. E aí é uma história na qual eu tive que. Eu chorava até. que eu via os meninos comprando coisas. E eu não podia comprar nada... Enfim... E o único alento que eu tinha no Kardec... Tinha dinheiro... Então assim... para mim foi bem difícil... Mas como eu te falei cara... Eu acho que tudo que eu passei em São Januário... Me me, me... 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 fez ser quem eu sou hoje... Sabe? Eu sou da forma que eu penso... Da forma que... As pessoas de repente até me julgam... Por inúmeras coisas... E a gente vai falar sobre isso no decorrer da da, da... da live... Mas... Eu sofri pra caramba... Sofri muito... E por isso hoje... Eu, eu fiz questão de conseguir dar uma vida muito boa para minha família e manter isso. Porque eu não, eu, eu, eu não pensava em voltar para o Brasil enquanto eu não pudesse chegar e olhar para as minhas finanças junto com a minha assistente financeira e dizer assim, ó, eu posso dar para os meus familiares, todos eles que eu ajudo, isso até eu morrer. Não é quando eu, quando eu parar de jogar, eu vou diminuir o valor, eu não vou. Não, é até eu morrer, eu consigo, graças a Deus hoje ajudar todos eles e amigos. Eu tenho um exemplo, o Nateco, que, que eu dei um Uber para ele trabalhar. Que me, ele me levou a primeira vez no cinema, me levou a primeira vez a, a almoçar no La Mole. Não tinha isso, porque eu ficava meio de semana toda em São Januário, final de semana, alguns dos amigos que tinham uma condiçãozinha melhor na época me levavam para casa. Eu ia para casa do Kardec, ia para casa do Renato, ia para casa... E hoje, vários deles eu ajudo. Eu dei casa para um, o, car... o Renato eu dei um carro para trabalhar. E tem inúmeros deles que eu ajudo financeiramente até hoje. E, e eu posso dizer que... Graças a Deus eu posso ajudar eles até, até porque foram pessoas que cresceram comigo, me ajudaram alguns e outros não me ajudaram, mas foram meus amigos e são até hoje. Então é, é, as pessoas não entendem muito isso. Eu entendo também isso, é, é, mas a gente passou muita dificuldade. Hoje em dia eu glorifico muito a Deus porque eu consegui dessa essa estabilidade para toda a minha família e alguns amigos. Isso que você falou é um, um assunto importante, eu acho, para a gente conversar, porque foge muito da realidade de muito torcedor. O torcedor só quer saber da vitória dos três, dos três pontos, mas a gente vê um problema que está muito latente hoje, que é tratar o jogador de futebol meramente como um produto. E esquecer que por trás daquele atleta tem um ser humano. Tem alguém que tem uma história, tem uma família, mesmo que tenha condição financeira, às vezes está passando um drama familiar, que acaba estourando dentro de campo. E eu recebo muitos atletas aqui, o Fábio já entrevistou, por muito mais jogadores do que eu. E é quase unânime. Você conversa com todo mundo e a maioria de jogadores de futebol é quase que um, é quase que um modus operandi mesmo, ele carrega a família dele, esposa, filho e mais uma galera. Sendo é uma que cara. ninguém prepara ninguém para você, no decorrer da sua vida adulta, ter nas suas costas 10, 15, 12, às vezes até mais pessoas. eu queria te perguntar como é que foi isso para você, porque você passou o um período de que você era muito dependente de terceiros, tinha o Kardec, outras pessoas que te ajudavam naquele momento, e em um, em um dado momento esse jogo virou. Você passou Sim. a ter várias pessoas dependendo de você. Houve um preparo emocional para isso, não. ou você teve que se virar conforme não, as coisas não. foram acontecendo? Preparo emocional nunca teve, mas a minha mãe sempre me levou pra igreja desde menino. Então. Se tem algo que eu aprendi desde menino na igreja, foi sobre gratidão. Gratidão. E todos esses moleques, igual eu falei, não somente os que me ajudavam, mas os que estavam comigo. Um exemplo, Jefferson Negão, que era capitão da base lá, não virou ninguém. Hoje é um vendedor da Soul, né E é um meu melhor amigo, assim. É... Porque eu lembro que eu pegava o um ônibus com ele em São Gonçalo e ele fazia companhia. Depois fomos morar junto na, na divisão do base, de base ali, na. na debaixo da arquibancada. Então é um cara que eu carrego comigo até hoje. Eu ajudo, de casa, de enfim, porque eu sei que trabalhador merece. E aí eu aprendi a, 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 a ser grato com essas pessoas e isso mudou minha vida, assim. Mas eu não tive uma estrutura para por trás emocional alguém que me ensinasse. Eu acho que a vida acabou me ensinando é minha mãe, acabou me implementando muito isso em mim. É a igreja na qual eu frequentava também eu ouvia muito falar sobre isso. Então foi no decorrer da vida, eu fui aprendendo muita coisa ali, sabe? E eu via pessoas ingratas, eu vi pessoas ingratas, eu vejo. E essas pessoas, infelizmente, elas acabam não tendo nada na vida, porque a ingratidão é um das piores, piores sentimentos que você pode ter. É alguém que você faz algo por uma pessoa e daqui a pouco ela te dá uma te dá uma punhalada nas costas. Então, assim, eu aprendi a ser grato e eu tenho certeza que isso fez com que eu me tornasse quem eu sou. Eu acho que Deus colocou coisas na minha mão e sabendo na, na, aquilo que eu faria, né? E hoje graças a Deus eu não mudei meu coração e, e eu continuo seguindo o mesmo caminho com os meus amigos, com a minha família e todos continuam dependentes de mim e para mim isso não é um problema, pelo contrário é, é motivo de eu falar, cara, a Bíblia mesmo fala, né, cara, que é melhor dar do que receber. Quando você dá é porque você tem sobrando e se eu tenho dado isso para eles, graças a Deus é que Deus tem me dado e, e eu não tenho problema nenhum com isso. Galera, a gente já vai entrar em assuntos de futebol especificamente. Tem muita gente já perguntando, pô, mas o Souza vai ficar, o Souza vai para onde? Calma, a gente vai falar Sim. sobre isso, mas é importante a gente passar o lado humano do atleta, porque muitas vezes, né, o Souza, a galera esquece. Acha que vocês, jogadores de futebol, o Souza aqui é um exemplo, né? É, são aquelas máquinas, né? Que ganham e perdem, não estão nem aí, vive a vida, não sente, é, não sabe o que acontece fora de campo. E você tá falando, você, é uma ajuda que você dá de coração. Né, que, é, que o futebol te proporcionou essa possibilidade. Né, um desses meninos que você falou, Renato, eu conheço, conheço o pai dele, comprei muito carro com, com, com o pai, Sérgio Valpassos, grande vascaíno, um abraço pra ele, um beijo pro Teleco, né, que é, que é o Renato, enfim, que tentou ser jogador, não conseguiu e a vida é assim, né, quantos é, é, jogadores o Souza viu que poderiam até ser melhores do que Meu ele nossa. Souza e não foram, não aconteceram, por N motivos, por uma contusão, enfim, por uma situação. Agora, é, na base, e é, é o um momento, acho que mais difícil para o jogador, porque ali é que eles são. Vocês são mais testados do que no profissional. Porém, em situações é, é de. É, você falou assim, ó, eu amadureci até mais rápido. Foi o que eu entendi, uh -huh. se me corrija. Por ter passado situações que eu não precisava ter passado. Acelerou um pouquinho mais o seu crescimento. A base testa mais o, o, o atleta do que o profissional? Ou não? Não. Não. Assim, a base te dá isso a, a palavra já fala te dá base para tudo você experimenta uhum. um pouquinho de cada um você vai no jogo você tem a rivalidade, você disputa treino a treino com seu companheiro para subir de categoria vai te dando uma opção de base para tudo uhum. mas quando chega no profissional é algo totalmente é outro mundo no outro mundo e hoje em dia eu fui dar uma palestra para os meninos lá a, do sub 20 sub 17 tem um tempo atrás e, e eu sei que para eles hoje em dia é muito mais complicado. Porque, cara, a rede social, isso aqui acabou com a, com a cabeça do atleta. Acabou, acabou. A gente já vinha falando sobre algumas coisas e acabou com a cabeça do atleta. Porque a gente hoje em dia é dependente do telefone. Sim. E você perde ou ganha, você vai olhar o telefone. E, e as pessoas que estão do outro lado, igual a gente está falando, os torcedores, cara, é emoção. E aí não tem como eu dizer isso, se é certo ou errado, porque eu também. Tinha alguns jogos esse ano que eu vi Vasco, que a minha vontade era pegar e falar, irmão, <laughs> mas eu sou atleta e eu, não, eu, eu, eu entendo os dois lados. Eu também sou torcedor. E, e, mas a gente acaba se contendo, mas tem pessoas que não conseguem se conter e acaba falando. E a gente falar sobre isso é como secar gelo, vai ficar secando gelo, é a cultura do Brasil. A gente não tem como mexer numa cultura, a gente tem como levantar a bola, tem como falar sobre o assunto, tem, mas cultura é difícil, e aí é difícil mudar a cabeça do torcedor, mas a gente como atleta tem que se policiar então o que, que eu sempre fiz, quando eu tava no São Paulo, surgiu esse negócio de rede social uhum. ali mais alto na é que eu tava no Grêmio eu fiz a conta, as últimas fotos, só tem foto do Grêmio com uma curtida, duas comentários é engraçado, <laughs> não vai lá pro final aí no São Paulo explodiu e eu cheguei em 2014 com aquela seleção de São Paulo. Não cheguei com a seleção, a seleção foi montada, chegou depois o Carcago, o Pato e aí, enfim, Luiz a... Fabiano. Luiz Fabiano e só que tinha momentos ali que a gente passava, eu, eu no São Paulo vivia momentos maravilhosos, mas como todo mundo, em toda carreira, em todo lugar vai passar um momento ruim. E aí aquilo me fazia mal, olhar o Instagram e ver gente falando mal de mim. Aí uma vez, duas vezes eu falei, opa, para, tá afetando meu rendimento. Eu aprendi, chegou o jogo, joguei mal, pô, pra que que eu vou, deleta, pum, só voltava dois, três jogos depois, ah, mas por que, se você fazia isso? Porque sim, porque faz mal pra cabeça do cara, e aí quando eu voltava, fazia dois, três jogos bons, baixava, botava uma foto, tava lá todo mundo, ah, esse é isso, esse é aquilo, esse é aquilo outro, eu, eu ia ver aquele, aquela direct que chama lá solicitação, de duas semanas atrás, os caras vai tomar não sei onde me xingava e vai... Aí os meses, você joga muito. Então, <laughs> é a vida. E você vai ter que saber lidar com isso. Só que eu, como eu acho que os atletas, nem todo mundo é um Romário da vida, de ser xingado e, e, e ficar zen. Porque eu, eu via isso do cara. Eu, eu, eu morei ali, eu trabalhava de gandula, muitos jogos, porque cinco reais. Ali, ali uhum. em São Januário. Então, quer dizer, eu ficava olhando aquilo, eu ficava espantado. Porque, tipo assim, a torcida do Vasco chegava no nome, todo mundo cantava. No dele, ei, Romário vai... E eu olhava o cara jogando com uma. Eu falei, não, isso não é normal. Eu, eu jovem, porque para mim lá na categoria de base já era uma pressãozinha, já era uma pressãozinha. E eu não entendi aquilo. Só que nem todo mundo tem essa mentalidade. É, são poucos, literalmente são poucos. E, e, e aí eu falei, cara, falei para os meninos, tá mal? Esquece a rede social, cara. Aproveita, desfruta quando você tá bem. Vai lá, ouve. Mas também não deixe essas coisas subir no teu coração, não, porque é muita gente falando que você é bom, se é o melhor. E não é. Tem que ter um equilíbrio, você não é o melhor do mundo quando tá bem, nem o pior do mundo quando tá mal. Se você não conseguir encontrar um equilíbrio, cara, vai, vai patinar. Então, no profissional hoje, eu tenho certeza que é muito, mas muito pior. A base vai te dar uma base, mas é no profissional mesmo que você vai ser testado. E ali, meu irmão, para se manter, tem que ter a cabeça muito boa. Para a gente chegar ao período de profissional, vamos dar uma acelerada nesse processo de base... Eu fui atleta de base também. O Fábio até hoje joga a bola joga bem. Já viu o Fabinho jogando. É, <laughs> Mas estão me recuando. Tentou ser jogador profissional. Tentei, tentei. Então acho que a gente vai entrar no assunto. Mas que eles todo estão mundo. me recuando hoje em dia. É, ontem <laughs> eu parei é, no não, gol, não. Ontem é, eu parei é, no é, gol, é. É. olha aí. Mas não, O Fabinho joga bem. E aí, Fábio, você chegou a ser federado, jogar embaixo? Não, não. Só, só intercologial, acho é, Eu só. fui até o Júnior. E o Júnior é o momento que bate o maior desespero. Que é assim, cara, ou me profissionalizo lá, agora. Ou a minha idade vai estourar? E às vezes você abre mão do estudo naquele período, aí você começa a ter ficado para trás no estudo. Às né? vezes quase sempre. É. Exatamente. É. E o funil é dos juniores pro profissional é tão apertado é. que o elenco é, muitas vezes é inchado, tem 30, 40, porque começa uma galera já da, da categoria de base começa a treinar em cima. E às vezes sobe dois, três, um. Alguns vão, fazem uma experiência e do profissional mesmo já vão embora. Eu queria saber como foi o teu processo. A tua passagem do último ano da categoria de base profissional. Tu ficou com medo de ficar para trás todo ou, mundo ou pra tu ficar, foi acho tranquilo? Não, tu não fica, não tem como não ficar. Tem os extra-classe que já tem a certeza que vão chegar lá, mas isso não te garante permanecer. Igual o Felipe, o Alex. Eu não tinha dúvidas que eles chegariam ao profissional. Agora, se manter, é muito mais difícil. Mas no meu caso, não. No caso do Kardec, mais ou menos. Então, eu nunca fui craque na minha vida. Sempre tive uma qualidade, sempre, mas sempre fui muito trabalhador. Muito trabalhador. E é isso que me diferenciou de muitos atletas na base do Vasco. Por quê? Um exemplo. A gente ia para a Quinta, Quinta da Boa Vista, Lagoa Rodrigo de Freitas. Eu lembro até hoje desse, dessas coisas. Ia para a Lagoa Rodrigo de Freitas, dali aquela volta, dava 7km. Hoje não existe mais essa loucura. <laughs> o futebol não permite mais ficar correndo 7km, não é? Eu é gosto da tipo. barra. É. É. E aí fomos ali. Pô, vinha muito amigo meu pegar ônibus. E dar a volta, chegar aqui, sair, jogar, ah, chegou cansado, chegava na minha frente. <laughs> Aí você imagina que lá é tudo por minuto e, e marcado e quem é bem, na cabeça do treinador, tá bem fisicamente. E a vontade que de caguetar, de falar, mas vamos ficar quietinho, vamos trabalhar. Então eu sempre trabalhei, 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 trabalhei. Aí quando chegou na, na, na fase de dividir ali os homens dos meninos, cara, a gente que verdadeiramente trabalhava sempre teve a oportunidade de chegar mais longe. E aí, eu cheguei, já no juvenil que eu comecei a ser olhado diferente. Só no juvenil. No segundo ano, que o Rodney Gonçalves, quando chegou o Nilson Gonçalves para trabalhar no profissional, o Rodney voltou, ele foi meu treinador no Mirim, aí começou a me dar a oportunidade. E ali chamaram cinco jogadores: eu, Wagner, Edu, Kardec e uh, Jefferson Negão, se eu não me engano, de 8-9, para assinar o primeiro contrato com o Vasco. 500 reais. Segundo ano, dois mil. É, mil te, assinei cinco anos. Com 5 com anos eu ia estar ganhando 2.500. Com 17, eu comecei a ganhar meu dinheirinho. Com 19 eu subi o profissional. Eu ganhava mil, 1.500 no profissional em 2008, quando eu subi. Só que eu vi, eu joguei duas é, é, Copa São Paulo. Kardec não jogou, Alex não jogou. Tudo subiram, foi embora. Edu foi embora. Eu fiquei. Então aquilo ali bateu o medo no meu coração: de caraca, mano, porra, não porra, quanto que vai chegar a minha hora? Não vai chegar a minha hora. E eu fui para pra, as Copas São Paulo, aí era capitão, porque já não tinha mais ninguém de 8-9, assim, os cobrões já estavam lá treinando. Mas é como eu te falei, que eu sempre trabalhei para caramba. E aí fui fui bem na Copa São Paulo no segundo ano, quando eu fui no segundo ano muito bem. Aí quando eu voltei, é, o Alfredo Sampaio me chamou, que deu aquele problema todo lá, na né? época o Romário era treinador e jogador, uhum. trouxe o Alfredo para trabalhar como auxiliar dele, que mais ele que comandava. Aí deu um problema lá com a Buda, que o Romário queria botar o Abudo, o Eurico não queria tirar o Kardec, que tinha gente vendo o jogo. Enfim, o Romário foi, largou e falou: Ah, já que que manda, então eu larguei. Foi embora. <laughs> aí o Alfredo assumiu. E ele me chamou pra, pra treinar com o profissional. Então eu comecei a treinar, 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 e bem. Aí comecei aí nesse meio tempo ele também caiu, veio o Antônio Lopes. O foi... Antônio Lopes me botou pra jogar titular em 2008. Eu tava indo muito bem. Até setembro, se eu não me engano, foi quando eu quebrei o quinto metataço e aí tive que terminar a temporada e ver naquele ano infelizmente o vasco cair de divisão foi muito triste para mim não poder ajudar de forma nenhuma é, e ver tudo aquilo aquela coisa de pô vasco não, vasco era o um vasco não podia cair vasco era eu tava nesse cara o vasco era vasco não tinha e a gente vendo aquilo tudo e eu pô na minha memória de ver aquele vasco que eu como eu te falei trabalhava de gandula ver um vasco com dois mil ganhando tudo e tal então aquilo mexeu para caramba com a gente e aí veio o ano seguinte, foi quando a gente começou a jogar ali. e, e mais cara, foi difícil para mim essa transição, porque eu vi todo mundo subindo e eu não. E, e eu ficava com o coração assim, o que, que vai dar? Será que eu vou? Será que eu não vou? Mas graças a Deus, quando eu fui, eu consegui me manter ali. E, e aí no ano de 2009, quando começou, eu já não estava treinando mais com a equipe igual antes, porque eu ainda estava voltando de lesão. Montaram o elenco, eu, eu fiquei um pouco descanteado. Nesse meio tempo é que eu falo para os jovens. Quando eu fui lá no, na divisão do Vasco, eu falei com eles. Cara, em 2009 começou o Carioca ali, eu não era nem convocado com o Dorival. E aí o que, que eu falava? Eu preciso descer. E aí eu pedia para descer. Eu falava, eu quero descer. Aí descia, jogava e voltava a treinar com o profissional. Não era convocado. Descia, jogava. Quando eu tive a primeira oportunidade de jogar de titular contra a Ponte Preta em casa, a gente era sétimo colocado na Série B. A torcida já tava maluca, porque assim... A... Todo mundo achou que o Vasco ia passear. Tinha Carlos Alberto, Léo Lima. Contratou o Newton. Eu era reserva ali do Newton, do Amaral, do Léo Lima. Era a quarta opção. Não joguei a Copa do Brasil, naquela Copa do Brasil que o Vasco acabou perdendo para o Corinthians na semifinal, que uhum. fez dois grandes jogos. Eu nem era convocado. Puxão de camisa do Elton, é, um Pacaembu? Nem era convocado. Eu li, mas eu estava sempre pedindo para descer. Quando chegou contra a Ponte Preta, Léo Lima é, é, é amarelo. O outro assim, o outro, Souza, você que vai jogar. Eu tava preparado para jogar, porque se eu não tivesse jogando, eu não jogava 45 minutos. Não é porque você é jovem, que você vai entrar no campo e vai jogar. Tem emocional, tem uma série de coisas da cãibra na gente. E eu por estar jogando sempre na base, ali descendo, pedindo, quando eu cheguei lá, eu deitei, fui muito bem naquele jogo, dei um elástico lá invertido, que, que de deu depois. pênalti. Cara, fui muito bem aquele jogo, joguei 90 minutos praticamente nunca mais saí. E aquilo ali me levou à, à seleção sub-20, que eu nunca tinha sido convocado para seleção de base nenhuma. Já me, já me levaram direto, o Rogério Lourenço era o treinador, me levou direto pro Mundial. Então, eu me preparei para aquele momento. Não ficava. Eu falei os moleques, cara, desceu, não fica aquele negócio de ah, desci, vou dar. Dá o teu melhor, cara. Porque a oportunidade quando pinta, não tem essa, não tem duas. Tem uma, apareceu. Você não tá preparado, aí vai lá pro final da fila de novo. Olha, tem muita gente mandando perguntas aqui. Vou só registrar uma aqui é, pra gente poder dar uma sequência, mas agradecer a todo mundo tá mandando mensagem. Doutor Nelson Cruz, que até te falei fora do ar, perguntando se você lembra de 2005, quando você saiu no Vasco Flamengo na Gaiva, mancando, que você tomou uma pancada e atravessou a rua com ele ali no teu. Ali é o quê? Ombro. Miguel Couto, né? Miguel Couto. é Você foi pro Miguel Couto. É. Couto eu você lá, Miguel Couto Couto fazer Couto fazer a radiografia atendido. do pé. É, 15 anos, foi lá fazer radiografia e mostrou que... Tinha quebrado o meio do da... pé. Por isso que eu tenho uma Rapaz, eu tinha uma raiva do Flamengo. Até agora eu, tô... eu tinha uma raiva do Flamengo, que foi a base toda. Minha família toda flamenguista me zoando. E chegava em casa, brigava com eles e tal. Então eu cresci com esse, dentro de casa, com esse ambiente de, de crescer. Eu queria matar os caras quando eu jogava. E aí. Enfim, isso cresceu e eu fui profissional e não saiu. E nesse jogo você machucou e foi para o <laughs> Miguel Couto ali. Miguel Couto, Miguel Couto. O doutor Nelson Cruz. A galera vai mandando mensagem aí. Tem muita gente perguntando. pô E aí, vai ficar? Não vai? Vamos ver. Só lembrando para galera que chegou agora, né, Dieguinho? Para se inscrever nos dois canais, no Futebolar, se você tiver pelo Fanático Vascaíno. Se estiver no Futebolar, se inscreve no Fanático Vascaíno. Alexandre Matos chega amanhã, no Rio de Janeiro, 8 e 30 da manhã. Aí, não sei se o Vasco vai apresentar amanhã, ainda não anunciou e tal. Lembrando que já tá rolando reunião em Berlim do, dos... Representante vai de cada é clube né, do grupo 777. E o Hannes exposta está lá representando o Vasco da Gama. Alexandre Matos chega no Rio de Janeiro. A gente vai falar muito sobre a preparação do Vasco. O Souza está aqui, a gente vai comentar muito, mas tem a Série B, né? o em Que ele estava falando, né? entrou contra a ponte e tal. E ali tinha muito cara cascudo. Depois veio a Luiz Chulapa. Muito, muito. Né? muito, muito. Como é que um foi? Time. Como é que ali? Não era assim time de Série B. Não, não, não era. era. Já é. a... foi um time montado, desculpa o te voando, Eu lembro né? na apresentação no início do ano, em que o Rodrigo Caetano, mas sem dinheiro... Ele me que deu que desespero, chegou. tá? Cara, ele apresentou um paredão, Léo Lima tá nesse paredão. Da Champs, né? Camisa da Champs. do cara, ali, Meu cara, foi Deus, Deus, de Deus certo, do esqueci, Vamos passar isso aí. Mas não, não a gente vai falar dessa camisa. Eu vou perguntar dessa camisa. Mas aí, ó, Fernando Praz vinha de Portugal, em que ninguém, poucos lembravam dele do Coritiba. O Fagner era um menino que tava na Holanda. O Ramon pediu pra sair do índio. Inter. pra vir também. Tite. Tite jogava que eu, no o Tite Inter é o também. mesmo Tite de hoje. O né, Sérgio, é, Sérgio, final de carreira. Então, assim, era uma né? mescla, o Newton. Ninguém conhecia não o Newton. Não jogava no Corinthians na Exatamente. época. Exatamente. Aí o Léo Lima, a galera já lembrava, já lembrava depois um veio o Carlos Alberto. Rodrigo Pimpão, né, Rodrigo Pimpão? Bom, foi, foi muito bem. Sim. Peléuton. Pelé. Pelé Robinho. Tinha um valor assim. Rafael Rafa, Carioca, cheio de pompa pela Série B do ano anterior. Não, não Rafael Rafa, Carioca não. Não, não. Rafael Coelho, atacante. Coelho, atacante. E foi bem no ano anterior e não foi bem no ano Como é que foi essa mescla, cara, de vocês, assim, você Garoto subindo. Pra mim, vou te ser sincero, é. tem um cara que para mim hoje é meu irmão ainda. Gosto muito dele, ninguém fala dele, mas eu amo, que me ajudou muito, Carlos Alberto. Aniversário, Aniversário dele hoje. É. Parabéns, meu parceiro. 39, né? 3.1. Diz ele que é 39. Ah, né? gata, cara, tá cara, eu, cara, eu olhar o Carlos Alberto ali, pra mim era, pô, Carlos Alberto, tô jogando o Carlos Alberto. Campeão do mundo cinco anos antes. Cara, né? eu ficava. Assim, aí ele me acolheu. Me acolheu mesmo, assim. Eu, quando eu saí da concentração do Vasco, eu fui a, a encontrar apartamento na baixa falou não fica lá em casa enquanto você não arruma e era pra... eu sou bem encostado ele falou, fica lá enquanto você não arruma uma semana eu fiquei três meses na casa dele. <laughs> e aí um cara que me ajudou muito eu sou muito grato pela vida dele e demais então eu olhando esses caras eu falei meu deus do céu eu tô e ele sempre gostava muito ele pegava a gente levava eu o Ramon o Titi o Tite, Pimpão ele levava para tomar saia. a gente pô era amarradona dele e, meio e, paizão da galera. Meio né? paizão da galera. E aí, cara, o Léo Lima eu sempre fui fã, porque desde a base todo mundo ficava me chamando de Léo Lima. Ah, Léo Lima, porque eu tinha uns traços e não sei o quê. E, Paraná. e aí eu tive a oportunidade também de jogar com o que para mim era um cara que eu. Pô, cresceu no Vasco ali e tal. E eu ficava. Daqui a pouco chegou a Luiz e o Chulapa. Então eu fiquei muito contente com aquele grupo ali. E o grupo foi muito bom. Foi um grupo que depois acabou, a gente acabou sendo campeão ali. E alguns saíram e tal, mas se tivesse mantido pelo menos uma basezinha ali em 2010 não teria sofrido tanto no início. Que eu, eu fiquei até a metade do ano e acabe, acabamos sofrendo muito com mudanças. Assim. O próprio Dorival saiu. É, né? a peça-chave, que era o treinador, né? acabou saindo. Mas essa, esse ano de 2009 para mim foi muito especial, como eu te falei, que eu fui para o Mundial Sub-20 em setembro e ali eu fui muito bem. aonde é onde o Porto veio, contatou meus, meus empresários e falou: oh, eu quero ele para o meio do ano que vem, que era só quando a temporada começava novamente aí e aí eu já praticamente ali tava vendido fiquei até o meio do ano de 2010 e 2010 eu fui para o Porto mas 2009 foi sensacional cara eu vi Maracanã eu lembro até hoje que é assim o Vasco na Série B a gente ficava competindo com o Flamengo na Série A, que também brigava por título mas competia no estádio para ver quem colocava mais Agora cada bem. jogo era 89 era é. 87 e para gente jovem olhando aquilo era um absurdo ver o Maracanã naquela época antiga com 87 90 mil Torcedores, foi uma experiência bacana. O Coutinho tava com a gente já, jogava ali na Série B, começou a dar os primeiros primeiros toques ali. Então, é, é, cara, aquela base ali foi boa. Nasceu muito jogador bom, muita gente deu certo e foi um ano maravilhoso. Eu vou dar um relato meu de torcedor agora, que eu era bem <laughs> molequinho. 2008, Porra, eu tinha tá 15 anos. MLSC, 9, 9, não. Não, ah, né? não, 2009, ah, dia, ah, eu, não, tinha não, 16, não. eu tinha 16 anos. E aí, cara, eu vou contar um, um off meu com meu pai. Quando começam a sair os nomes, foi falei, pai, essa merda vai pra terceira divisão. <laughs> Porque assim, tirando o Carlos Alberto. Não, <laughs> tirando o Carlos Alberto. O Léo Lima, que surgiu muito bem sim, em 2003 sim, sim. e deu uma rodada, não, não performou como se imaginava. Paulo Sérgio é mais frágil, você é travante com o nome de Pimpão. pimpão. Aí o pessoal zoava o Pimpão, o sim Pimpão. Sim, é. pimpão. Falei para ele, Tite, tinha uns nomes engraçados, Você sabia da história do Pimpão? O Pimpão não teve base nenhuma. Sim, ele era dentista. A gente jogava bola pra ele. Verdade, <laughs> é era, era uma coisa que Deus mesmo falou assim, vai ser é jogador aí. Mas não tinha base nenhuma e o cara chegou ali e fez gol pra caramba, no Vasco Depois foi Botafogo. Enfim, fez vários... Hoje né é dentista vários... Rodrigo Pimpão? Não, acho que ele era é. antes, né? Ele era antes, ele foi, foi formado. Ele estava ele... Ele ele então, parou hoje. Porque deu certo lá no time que ele estava, e... mas ele não Forou fez base no nenhum, Nordeste, né? não foi, que ele parou? Eu não lembro exatamente, mas enfim. enfim Se alguém lembrar onde está o Rodrigo Pimpão, foi, e, manda aqui. E foi super bem naquela né? Série B, fazendo um projeto até com o Elton, que virou o Pelé-Elton. Pelé e pouca gente sabe, o Elton é um dos maiores artilheiros do Vasco do século XXI. O Pelé-Elton é um dos maiores artilheiros do Vasco. Acho que atrás você não lançou só do Romário. O Elton tem essa estatística. Mas o que eu queria te perguntar, Souza, era o seguinte: vou te dar meu relato de desespero com meu pai. Falei, pai, com esses nomes aí, vai pra terceira divisão, cara, que era tudo desconhecido. Estourou a grande maioria, é tudo novasco: Fagner, Ramon, Milton. Estourou tudo. E aí eu quero te ouvir como atleta. Porque assim, o público geral. Não conhecia a maioria. Mas vocês, atleta quando chega aquela galera, tudo desconhecido. Não, <laughs> não, tudo bem. Que mas é. achando, mas eu quero te dizer o seguinte: quando começa a treinar e você vê os jogadores presencialmente treinando, você falou: opa, acho que tem. Vai dar calda aqui. Acho que a não, expectativa... você via que tinha muita qualidade. Faltava um pouco de experiência na, naquele elenco. Mas tinha muito. E muita... o próprio Rodrigo Caetano também era novo, era é, tudo novo, novo. Tudo novo. novo. Tinha, tinha muita qualidade. Mas. É, a gente achou que nós fôssemos passear na Série B, não aconteceu nada. Porque era coisa. o Vasco. Né? É, porque era o Vasco. O é. Vasco tem que passear. E era a expectativa de toda a torcida, e a torcida desde lá de trás já fez o que faz hoje, abraçou legal, porque a gente caiu uma mesma assim no ano seguinte, eles vieram com força, e, mas o resultado não vinha. E aí a gente falou: caramba, será e tal, tal. Mas depois começou a andar, mas no início a gente tinha certeza que ia, que ia andar, porque era Vasco, mas a gente via qualidade também no elenco. Portanto, os meninos, todos os meninos como eu, conseguiram despontar cada um foi para um canto e, e deu certo. Só Paulo passar aqui rapidinho, Fábio, uhum. essa história da camisa que ele comentou, é, eu entrevistei o Fernando aqui, zagueiro. zagueiro foi do Flamengo, sim, foi do sim, Vasco. O e o Fernando também. me contou uma história muito boa. Eu queria te ouvir da camisa da Champs. Que você comentou que foi uma maior derrota Rio, na história do James, Vasco. Não, Champs, Champs não, Champs. Não é. oh, Champs é. internacionaliza essa é, camisa não. Não. A Champs. Eu acho que é a, a camisa mais feia da história do Vasco. Não, se é a mais feia eu não sei. Mas de material é a pior. Era ruim. E o, pior, e pior. o relato que o Fernando me dá aqui, que eu morro de rir, que ele me surpreende. A gente vê a, a camisa pronta é uma tragédia. Mas ele fala, quando chama os jogadores para fazer a camisa... Oh, esquece, mandaram fazer sob medida. medida. Entrava numa máquina. É? Quanto o bastidor na confecção da camisa? Não, e fizeram isso porque era uma coisa nova. Ninguém sabia que era essa champs aí. E aí, eles fizeram toda essa papagaiada de chama jogador, bota a medida. Mas quando veio, não veio o que gente... Não veio o que a gente combinou. O molde não, era outro. Não, não. Aí o Carlos Alberto, naquela época também, uhum. já não era aquele Carlos Alberto de novo. É, já é. não gostava de tomar um negócio. E aí já tava mais de. Não, essa camisa não vou usar, não. Camisa apertada pra caramba, irmão. Cara, eu lembro que ter um jogo na Bahia. Acho que com vitória, se eu não tô equivocado. Que não tinha o material. E aí, a estilo carioca, que era de um grande amigo que faleceu, o Flávio, teve que fazer. Para o é, Vasco não, eles, essa camisa. Eles, mas o Vasco logo depois também cortou. É, eles não entregavam material. Não entregavam. Que, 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 que diziam que iam entregar. É, foi as pressas fazer. Foi, eu, foi, eu tenho foi, essa derrota guardada lá em casa. Essa camisa eu tenho. Estilo carioca, Meu pai me eu deu com um mês de uso a camisa, parecia que era a camisa de camelão. Já, já a tinha a caído Chams, os negócios do camisa horrorosa. Horror. Uma do, uma do, do, do da estilo carioca. Você falou da torcida, Souza. Você, torcedor, gandula, jogador. Hoje torcedor, com a possibilidade de voltar ou não, isso a gente vai falar daqui a pouco. Torcida do Vasco é diferente, cara? É. A Você enfrentou, do... inclusive, é, o Vasco. É né? diferente. Por que, por que que eu digo que é diferente? A torcida do Vasco é, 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 é algo que. Não é passar pano, não. É porque a torcida do Vasco é muito empolgada. A verdade é essa. Uhum. Se empolga com em qualquer coisa. Não, não precisa ser uma. Cara, uma contratação. A torcida do Vasco basta. Eu lembro. Até hoje, quando a, gente, quando a gente começou com a SAF, cara, vamos ser campeão de tudo, acabou. A gente, agora ninguém me segura. <laughs> Tô até um, tem meu até meu um mente. vídeo seu falando. A Flamengo, não sei o quê. Os adversários que se cuidam. Que se cuide. Então a gente é cultural. Copo vazio, copo vazio me pegou também. Então é cultural do Vasco. Da torcida do Mas Vasco eu só não disse o empolgado. tempo, eu só não disse o tempo. ano é, que calma, vem, tá calma, valendo. Calma, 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 tá valendo. Então pô. nós somos empolgados. E eu, e eu como Vascaíno, eu também sou empolgado. Claro. E o que aconteceu comigo lá em 2021? Você lembra que quando. Eu não sei se estava na Série B ou na Série A naquela época. 2021? 21, série B. E aí começou aquele movimento de. Foi um post que você fez, é. né? Eu fui lá post. Botei a foto um post, de aparecida quando vocês foram agradecer. Agradecer. E aí fui lá no post e falei, cara. É, se Deus quiser, 2021. Hum, hum. Isso foi 19, essa foto então, eu, é 19. eu falei em 2021. Isso. Se Deus quiser, porque Eu vou explicar o porquê de 2021. Aí começou. Falei, eu, Coutinho, o Kardec, Alex. Por quê? Porque internamente a gente brincava assim. Não sei para eles, mas para mim era verdade. Eu, eu, eu queria mesmo. Por que, que eu queria? Em 2018, quando eu saí do Fenerbahçe, eu assinei um contrato milionário com a com Warley da, da Arábia Saudita. Uhum. Então na minha cabeça era 2018, 19, 20, 21. Eu posso voltar tranquilamente o Vasco e sem exigir o que eu sempre falei. Eu quero voltar pro Vasco para poder ajudar não para que eles me gratidão. Então eu fui assim, vou voltar e aí na época começou aquela coisa de sócio torcedor e eu falei não, eu, eu fiz uma campanha no meu no meu Instagram e coloquei ó, eu vou sortear 10. vou pagar de, durante um ano para 10... Porque começou todo mundo a se associar. E a gente empolgando e viramos o clube com mais sócios. Final de 2019, E Top 5 mundial. É. Top 5 mundial. E, e, e como todo torcedor, também me empolguei. Me empolguei pra caramba, a gente se empolga. E não era mentira minha. Eu não me arrependo de ter falado que eu falei que queria voltar, porque eu queria, mesmo. Não é uma demagogia. Não, não, não. Queria voltar e não me arrependo de ter dito. Infelizmente, não consegui cumprir. E o porquê? Quando eu cheguei lá na Arábia. Eu oficinei três anos, e os três anos suficiente suficientes para eu, eu ter uma, uma qualidade de vida muito boa depois. Poder voltar novo ainda e tal. No meu primeiro ano, cara, eu já tive problema com salário, muito problema com salário. Quando eu fui para meu segundo ano, eu já não recebia salário do primeiro ano. E eu fiquei, cara, em 2018 eu, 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 eu já morava no Del Lago, numa casa menor. Quando eu assinei com, com, com a Walle, eu comprei dois terrenos gigantes do lado do, do, do Coutinho. Eu morava no início, eu comprei lá o quê? Ser vizinho do Felipe mesmo. Eu comprei dois terrenos gigantes, caro pra caramba. Uhum. E quando a gente começou a construir a casa, eu sou um cara que gosta de receber. Hoje mesmo, faço toda terça-feira eu faço célula lá em casa, eu recebo 60 pessoas, tá indo muita gente. Então, assim, eu queria fazer uma casa gigante, porque eu tenho uma família grande que mora em São Gonçalo, que vem o tempo todo para cá. Então eu fiz. Comecei a pedir pro arquiteto, quero isso, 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 isso. A casa hoje tem praticamente oito ou nove suítes uma casa de 2.300 metros quadrados. É, é, é. Ficou muito grande só que juntamente com isso ficou muito cara é óbvio claro. aí para piorar tudo entra uma tal de pandemia que aí os valores do ferro do aço não sei o que subiram mais de não sei quantos por cento e no meio disso tudo o Souza que tinha eu vou abrir coisas para vocês aqui que eu nunca fiquei falando de valores nunca falei uhum. disso mas para que todo torcedor to entenda um pouco como nós somos seres humanos e como a gente age mediante as circunstâncias que aparecem eu na Arábia sem receber gastando praticamente ou quase 600 mil por mês com obras, é, e pagando o terreno, obra, enfim, tudo misturado. Eu ia pagar aquilo durante, cara, bastante tempo. E aí eu me vi numa situação de não receber o salário. Eu comecei a mexer no dinheiro que eu tinha guardado. Aí, é, todos vocês sabem que, que investir em investimento não é bom que você perde. E eu falei, meu Deus, o que que, que que eu faço? Mandei para a obra, para a obra. Calma aí, deixa eu reorganizar um pouco minha vida aqui. E aí nesse meio tempo eu falei, não posso ficar aqui nesse clube. Eu tenho que sair só que eu não tenho como sair e eu saí em 2020 não era 2021 ainda mas saí em 2020 eu falei cara não tem condição de eu voltar pro Brasil agora zero e aí começou aquela expectativa do torcedor do Vasco o que você tá prometeu, voltando você porque prometeu, porque eu prometi. Não. e aí vai voltar vai voltar só que inviável se eu vou, pô não dá e, e eu falei eu preciso voltar para um clube vou tentar encontrar um clube ali na Europa que pague praticamente não encontrei eu fui pra, voltei pro Besiktas da Turquia para receber menos da metade não é, é menos da metade do que eu recebia na Arábia mas ainda assim era muito mais do que eu, eu, se eu viesse para jogar qualquer clube do Brasil e, e inclusive o Vasco naquela época estava na Série B e não, não vivia um momento bom financeiro e eu tinha conta para pagar alta para caramba todo mês ali e aí quando eu voltei para Besiktas, eu comecei a de pagar esses 500 por mês vamos reduzir ali ficou uns, quase 600 fiz as contas vou me apertar 400 comecei a pagar 400 o Besiktas pagando em dia tudo direitinho, bonitinho. Primeiro ano, fui campeão, melhor jogador. Como volante, fui o segundo melhor jogador da competição, não é? O primeiro foi o nosso atacante. O Aubacá. E eu, como, como primeiro volante, fui o melhor, o segundo melhor jogador da competição. O Beşiktaş não vencia três competições em. Não sei a última vez ou se venceu. A gente venceu. Liga, Copa e Supercopa. No, no, num país onde o Galatasaray e o Fener bate, querendo ou não são as duas maiores potências. Eu joguei no Fener, eu sei, eu sei do que eu tô falando. Então ganhamos tudo e eu vivendo aquilo tudo, renovando o contrato de novo, fomos renovando, o salário foi melhorando, me valorizaram para caramba. Lá para ser capitão tem que ter no mínimo uns 5, seis anos de casa, porque o capitão lá é por tempo e não por quem você é. No segundo ano já me botaram de capitão, com, com e, e sabendo do que eu representava para clube, então foi aquilo tudo. E aí, cara, você vai não voltou, deu as costas. Não, eu tinha uma conta absurda. A minha casa hoje, por isso que eu estou abrindo valores aqui, que não é nem legal. Mas, para que eles entendam, a minha casa hoje terminou com 20 milhões de, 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 de construção. Hoje vale. Se eu for vender, também vale. Porque é a maior casa do condomínio, é a maior metro quadrado do condomínio, tem coisa de muito. Mas na época eu me apertei legal, eu falei, não tem condições de voltar. Ou seja, se tivessem cumprido no Awali com você, tinha 12, voltar, você 21. tinha voltado. Sabe por quê? Hoje, quando eles contrataram lá o Mendy, aí contrataram o Firmino, quando era pra assinar agora... Porque tava na Justiça, eu não saí, fiquei sem nada. Só que eu não tinha nada naquela época. Pagaram depois de três anos agora pra... pra então quitou. Tô... Eu lembro que pro Firmino e pro Mendy, ass é, é, eles assinarem lá, pra eles tinham que pagar minha dívida e mais de uns dois, três jogadores que também tinham... Então chegou agora, eles pagaram, Deus é tão bom que pagaram com juros, três anos de juros, e pagaram o valor completo dos anos todos que eles ficaram devendo. Então, assim, falei, resolvi minha vida. Porque era isso que eu queria desde o início. Desde o início eu queria resolver minha vida. Só que eu não resolvi. E, e aí uma... o que aconteceu? Ah. Quando eu, eu saí do, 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 do arly e fui pro, pro Besiktas, eu não tinha vida resolvida. Eu não, eu não tinha isso que eu tô falando para você agora de. Poder olhar pra minha família e falar, vocês vão viver isso aqui, vão receber isso até eu morrer, pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo que vocês não tem problema nenhum, que eu vou ajudar vocês. E, e, e mais do que isso, ajudar. E, e parece que só agrega. É. Porque a gente, como eu te falei sobre gratidão, a gente, cara, tem pessoas na rua que eu, que eu, que eu, que eu ajudo hoje que a gente não sabe que eu ajudo eles. Porque eu vou no negócio, boto um pix, eu vejo que o cara aí é nesse estado, e dá lá o pixzinho, eu boto lá um ano de, de, de ajuda por 500 reais. E eu não falo, não abro a janela de não falta tô te ajudando, sou eu. Não, tá lá. Então são pessoas que a gente vai agregando e graças a Deus porque eu tenho essa condição de fazer isso. Mas eu precisei passar esse tempo lá fora, precisei juntar dinheiro e o meu maior erro qual foi? Sem empolgado, você vai caindo. Eu falei, eu quero voltar mesmo, vou voltar e não tem tenho... só que eu não consegui cumprir e foi o maior erro que eu cometi com o Vasco. Não, com o torcedor do Vasco, na verdade. Uhum. Não foi com o Vasco. Porque senão, se fosse com o Vasco, ninguém me receberia da forma que ele me recebe toda vez que eu vou no clube. Sim. Funcionário, jogador e não sei o quê. O respeito que eles têm por mim, todos, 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 me abraçam. E... Porque eles sabem que o problema não foi com o Vasco. Infelizmente, eu dei, eu dei uma, uma, uma uma notícia e dei uma, uma certeza que eu não consegui cumprir. E aí sim, errei e admito o erro. A gente tem que saber admitir os nossos erros. E eu errei nessa época. E, mas vida que segue agora, agora eu posso olhar para trás e ver que errei em falar mas cara em, em não voltar eu não errei senão eu não teria condições de ter o que, que, o que eu tenho hoje dá para minha família dá para as pessoas que eu ajudo o que eu dou então Solso, isso que você falou ficou bem claro que você acabou não conseguindo cumprir a promessa porque terceiros não honraram o que tinham prometido contigo também se não teria dado mas Acho que o Fábio, com certeza o Fábio recebe as mesmas mensagens que eu. É quase unânime no meio da galera aqui. A gente escuta assim. Ah, isso é tudo resenha, furada. Porque normal. o momento que a gente mais precisou ali no que Normal, vi. normal. E agora é que o Vasco. Mas é importante tá... ele falar. Sim, é por isso que eu vou. vou Mas vou é, poder... é o engraçado de tudo, é que antes mesmo eu tava recebendo notícias. A galera falando, agora que a gente tá bem, você quer é isso aqui é voltar. Bem eu de agora. quê? Você tá brigando pra segunda divisão? No último. Eu, eu mesmo em casa vendo. Três televisões ali pra, pra ver o que que aconteceu. E você é tá bem? Eu, porra, se você é tá bem. É porque eu tô que, que, que É Vasco, que a cara. galera é financeira. É, é financeiro de quê? Se eu já falei inúmeras vezes que eu não tenho pretensão nenhuma de pegar dinheiro do Vasco. Justamente porque você voltou numa situação que porque você eu, pode. E eu sempre se, falei: entendi. quando eu voltar pro Vasco, se eu voltar pro Vasco, quando eu voltar, eu não vou exigir nada do clube. Não é porque o clube hoje é SAF, pra mim continua sendo Vasco. Eu não vou chegar para porque é SAF, que eles têm dinheiro, e falar: eu quero isso. Não. Cara, o que vocês quiserem me oferecer aí achar o que eu mereço achar... amém beleza porque eu não tenho necessidade, hoje eu não tenho necessidade hoje eu tenho uma proposta da Turquia mas dinheiro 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 só que eu já não olho mais com não preciso cara eu já precisei e isso não é mentira não é vergonha e não é ser mercenário a é questão de a gente está no futebol para juntar dinheiro inclusive um amigo meu aqui ó mandou mensagem dois dias atrás não vou citar o nome dele não jogador famoso e, e, e rodou aí jogou comigo no Porto e, e falou: olha, pode me emprestar 8 mil reais? Porque eu preciso pagar a pensão da minha filha. Lá no Porto já falava pra Dani, minha esposa, esse aí infelizmente não vai. Não vai. E, e o que, que eu fiz? Toma aí, irmão. Graças a Deus eu tenho essa condição no C, até quando ele vai conseguir sustentar isso? Porque todo mês tem que pagar as coisas. Sim. Mas eu tive... Então, assim, a gente tem que pensar na nossa família e tem que pensar nessas coisas. Aí chegar hoje e falar... Ah, galera, isso não é... É porque realmente eu precisava. Hoje eu não preciso. Tem proposta aqui, eu falei... Olha só, espera. Porque eu, eu tenho uma condição aqui e eu quero resolver isso primeiro. Se vai sair ou não, não sei. Mas você espera, ah, eu não posso esperar, então contrata outro. Porque hoje eu tenho essa condição de falar, eu, eu, eu posso esperar, sentar, porque eu também tenho mercado no Brasil, pô, muito, é, muito, eu só não quero, é, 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 enfim, não dar oportunidade para o clube que me criou, se eles quiserem, beleza, se não quiser, vida que segue. Vou continuar vascaíno, vou continuar torcendo, vou levar meu filho para o estádio, o que é vascaíno e vida que vai seguir, porque hoje, graças a Deus, eu não preciso, não preciso. O que eu queria fazer é que eu, eu acredito, por tudo que eu vejo, tá? Eu já vi inúmeros anos o Vasco jogando, já vi os volantes jogando. Pelo pelo que eu vejo, eu acho que eu tenho muito para contribuir, mas não é pouco, não. Muito para contribuir no clube, porque assim as pessoas elas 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 julgam aquilo que elas ouvem, mas elas não veem. Se você for buscar na China, eu lesionado, eu não estava bem, estava lesionado. Agora eu operei, tirei o problema. Quem não entende cirurgia, ah, você está com cirurgia para resolver o problema, não é para. E eu tinha um problema, eu não queria operar, porque se eu operasse naquela época, eu ia ficar, como eu estou agora, três meses, no meio da temporada, não servia para mim. E eu precisava daquele último contrato ali. Uhum. E o que aconteceu? Joguei lesionado no, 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 na China, e se você for pegar minha quilometragem, aqui é ninguém quer saber disso. Vai lá pegar a quilometragem, é acima dos volantes do Brasil. Eu corria a 11,5 quase todo jogo, jogando 90 minutos. Joguei 20 jogos, consegui jogar lesionado 20 jogos, fiz 4 gols, 3 assistências. Ah, mas a China é, é muito fácil. Vai lá, quando o brasileiro foi lá com o nome e não conseguiu andar. Brasileiro na, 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 na Turquia, mas também a Turquia é muito fácil. Não é. Inclusive, os jogadores hoje aí. É, é chato falar nome, mas a gente precisa falar para poder. Tem o Pulgar, que tá aí no Flamengo e no bem, todo mundo. Pô, o Pugá passou lá no Galo referência. Eu era a referência. No... Na Turquia, eu, eu sempre fui referência. Que são jogadores, para mim, excepcionais: o Pulgar... O Arão foi lá pro Fenerbahçe um ano, eu continuava sendo referência. O Luiz Gustavo, como eu te falei, no off, falei que, que era para eu ir pro Fenerbahçe eu não fui pro Besiktas. Acabou o campeonato, a referência era o Souza. Mas ninguém quer quer, quer saber disso. Eles querem, enfim, falar do momento, tá assim, tá assado. Mas os últimos anos, eu sempre fui a referência. Então eu tenho certeza, eu não acho, que eu iria bem. Iria bem, ajudaria e muito o clube. E eu não teria a loucura de, de chegar para vocês e dizer assim, cara, eu ajudo e, e não ajudasse, por quê? Que eu sei da responsabilidade que tenho. Já fiz uma promessa, não cumpri. Hoje em dia, chegasse para vocês e falasse, ah, eu quero voltar porque eu acho que dá, e... aí chegar, eu sei da pressão que vai ter sobre mim. Eu não sou aquele Souza que volta em 2019, que todo mundo, ah, volta, uhum. volta, cria. Não, eu sei que hoje eu sou um Souza rejeitado por uma parte da torcida que age emocionalmente. Que se for agir por razão, eles vão ver que futebol, igual o nosso amigo Carlos Alberto fala, se for... vamos falar de nível técnico. <laughs> Pô, futebol. É futebol. Então, assim, mas eu entendo a, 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 a É paixão, cara. Paixão do torcedor. Você acha, o Dieguinho vai complementar, que o fato do Alex Teixeira ter voltado, criado a expectativa e para muitos não ter correspondido à expectativa criada, pode pesar para você? É, com certeza. Mas, ah, assim, viu, o Alex voltou e não foi aquele Alex. Será mas, olha só, vamos lá. O solta? Alex é meu irmão, tá? Sim. Irmão, sim. E frequenta a minha casa, eu a dele, e somos mais do que irmãos. O Alex, nem todo mundo sabe, tem vários problemas extra-campo com família e tudo mais. E cara, o Alex ganhou muito dinheiro. Muito dinheiro na China, muito dinheiro na China. Ficou um ano parado sem jogar futebol. Eu quando eu levei ele para a Turquia também, porque fui eu que levei, ele, sabe? Eu, eu levei ele para a Turquia para poder jogar lá, eu também tinha a mesma expectativa de todo mundo. Entendeu? De... Só que, pô, o Alex com um ano sem jogar futebol, não é pouca coisa. As pessoas acham que é normal um ano, o cara sabe, não é. Tem a parte física conta muito. O Alex na base, ele era o que era, porque ele pegava a bola, arrastava 2, 3, 4, 5, e ia embora. Muita força. Muita força. E quando você começa a perder a força na posição dele, você começa a ser um jogador normal. E Alex, não é que o Alex ia mal, o Alex já estava um jogador normal, cara. Só que as pessoas têm a expectativa do Alex, do Alex de 19 anos. O Alex do Shakhtar, que pegava a bola e. E, e, e tinha gol só... no Real Madrid? Fazia tudo, só que. A minha posição, aí vamos, vamos pro Souza, eu não preciso de pegar a bola de braço 3, 4, 5, não, não é minha posição, não é minha função. Preciso desarmar muito bem, e graças a Deus eu sei fazer muito bem, eu preciso armar jogo, que eu não preciso de, de força para isso, é, é qualidade, técnica, e isso tudo eu tenho, visão de jogo, hoje, hoje eu sei cortar caminho, que antigamente eu corri igual um maluco, hoje em dia eu não preciso. Eu sei cortar os caminhos no campo, sei fazer um lançamento com a perna direita, com a perna esquerda. Eu sou um primeiro volante que se você for pegar a minha carreira, eu fiz hoje, hoje eu estou 46 gols. Pega aí no, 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 no dos volantes do mundo que tem joga com o primeiro volante que faz gol. Toda hora eu piso na área. Eu na China os gols que eu fiz se você for recapitular aí área. todo gol na pequena área ou na grande área eu, eu chutando eu tô, eu tô lá sempre porque fisicamente graças a Deus. Eu sou privilegiado, eu, eu costumo dizer que eu sou, mas não é porque eu sou privilegiado, a gente vem falando daquilo lá atrás, uhum. quando eu era da base, sempre trabalhei muito, hoje eu tenho um fisioterapeuta que é o Pedro, que, que trabalha comigo há sete anos, então assim, eu me cuido. Você faz um trabalho extra. Extra, e aí eu sou, ah, mas as lesões, a lesão é... Inerente. Inerente, todo claro. mundo vai ter lesão, claro. todo mundo vai ter lesão na vida, todo mundo vai, vai se machucar, vai voltar, e vai... o problema é como você volta, e todas as vezes que eu voltei, eu fui muito bem, então, assim, eu entendo totalmente essa essa paixão do torcedor. E, e é válido, é válido. Só olha, que se a gente for pensar racionalmente, cara, tem muito, muito, muito para contribuir. Vou passar para o Dieguinho, mas olha aqui, ó. o Peter, o cara expôs a vida dele e se explicou. Nunca vi um jogador fazer isso. Foi sujeito homem. Tem meu respeito. 99% de vocês fariam até pior. Se vai dar certo ou não, Ramon, quem vai dizer? Eu acho que essa tua, esse teu testemunho aqui de abrir para o torcedor Detalhes não inclusive mesmo, não. não é normal, como não é normal. E vou falar: eu falei isso para o Dieguinho ontem. Eu vou falar: eu, há três anos e meio, entrevistei ele é, online na pandemia. A gente vem se falando muito. Você também não é normal fazer o que ele fez com a gente, cara. Eu prometi dar uma entrevista para você. Vamos, vamos fazer. Eu quero fazer. Vamos fazer, dá para fazer junto para gente otimizar o tempo e tal. Não, Normal Eu prometi... Né? esquece. Ele não foi, foi cumprir a palavra. Isso, isso é diferente, gente. Isso aí a gente tem que falar pro torcedor, porque isso é diferente. Eu até comentando com a minha esposa, minha esposa falou assim: caramba, isso é, dif é difícil acontecer. Porque Ita. é mesmo, Souza, assim. Não é porque você tá aqui, não. Porque eu é não queria, isso. como eu te falei também na mensagem, não, não adianta eu escolher você e deixar ele de repente triste, porque eu prometi também para ele. E esse é um problema meu, cara. Eu sou um cara muito empolgado. Eu, às vezes falo, prometo ali, daqui a pouco, o que, que eu fiz? Mas graças a Deus isso deu para pra, não, deu, mano, deu pra deu gente pra equacionar. Deu pra gente eu falo equacionar. com ele, então tá bom. <laughs> eu até falei, você fala com o Azevedo. Com... Não, meu irmão. Oh, falei, meu glória a Deus. Deus tô, que bom, que bom não, e graças você. a Deus, eu até falei. Eu... Cara, e outra coisa, eu queria também... Uh, outra coisa, o, o Neguerê... Uhum. É... Sem vergonha de Brasília, pô, não tá não, aqui. Não, então, eu, um dos caras também que eu falei com ele. Porque eu tinha prometido algo para ele e não consegui cumprir. E na época eu lembro que ele ficou triste, chateado e com razão, total. É, e, e aí, eu falei, Denguerê, pô, cara, qual a possibilidade de você estar junto com a gente? Pô, não dá, porque é, eu tô em Brasília e tal, mas seria um prazer para mim se de repente você poderia aparecer. Eu falei, amém. Eu dei a palavra para ele assim que tudo se acertar ou não. eu a gente, a gente a gente fala assim, porque eu te devo essa. Eu gosto muito de, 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 de cumprir as promessas. Umas, de repente, um pouco tarde, igual essa de voltar. Eu vim aqui mas... quinta-feira aqui, sabia? Eu ia, eu ia ser entrevistado com ele aqui, bater papo quinta, e acabou que não deu. O, olha como eu é que aqui, são as coisas. Olha como são as coisas. Eu, a gente é cristão, eu acredito muito nisso, Sozinha. Olha como é que as coisas encaixam. Quinta-feira, você vem aqui. De última hora, tu em cima do ladinho aqui, é. pelo amor de Deus, eu tenho Não uma questão é. particular aqui para resolver. Me ajuda aí, irmão. Você que eu dei a palavra, dá pra fazer segunda? Fabim, dá. E nem sabia ainda que seríamos aqui. Exato. Nós. E o Juninho, volante, o Juninho está acertado também, já querendo me dar entrevista há mais de ano. E assessoria sempre. Do Sim. Vasco, brecando, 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 Normal. brecando. Ele voltou do Orlando City de férias. Eu falei, pô, Juninho tá de férias Vem com tá a camisetinha aqui né? também, olha. É, é brincadeira, Juninho. <laughs> é, <laughs> gente... Cheio de desenho é, animado, pintado. <laughs> Cheio de desenho. Agora pintado. ele fez um ar no rosto <laughs> também. Olha, e, e olha como é que são as coisas, cara. É Deus e Souza. Era pra gente estar nós três junto aqui. Uhum. E eu falei, poxa, e aí? Vai liberar não vai liberar? Pô, eu espero, tô aguardando o um retorno aqui do clube e tal. Por fim, no dia da entrevista do Lúcio Barbosa, que a gente tava Isso. junto. Na coletiva. A Sara Barborema falou: Diego, os jogadores entraram de férias hoje, estão liberados. Agora é com a assessoria individual deles, ou quem não tiver assessoria aí continua com a gente. E eu liguei pro Juninho na hora, falei: irmão, dá pra tu vir aqui hoje? Dá. Ligou pro, pro empresário dele, combinou, e te veio. Eu fiz com o Juninho na quinta. E aí, quando o Souza me manda mensagem, já às 11 varada, quase é. meia-noite, falou: pô, irmão. E aí, vamos fazer aquele negócio? Aí tipo, meio combinou lá. vou pô, dá pra fazer tu com o Falático? falei, pô, com o Fabinho dá pra abrir a sessão, irmão. E, e aí calhou que a gente já tinha marcado pra fazer na Mas segunda, segunda é. casou tudo. Então é. você mostra falou, aí. Pode ser segunda, ele vem aqui, eu falei, pode ser. Oito horas? Hora melhor ainda. ainda. É. E aí, Terça você tem seu compromisso, que você falou ainda há é. pouco aqui que recebe é. pessoal na sua casa. Então é por isso. E aí, em cima dessa questão aí de palavra, de, de ser próximo, de ser transparente, Souza, eu queria que você, se você pudesse abrir um bastidor aqui, porque eu tenho essa informação. Já existia a possibilidade de um retorno seu ainda no começo do ano. O Paulo Brax te procurou. Eu queria que você contasse um pouco. Você quase veio ao Vasco ainda não, ele, esse é, ano ele, de ele me procurou, sim. Na verdade, não é que ele me procurou. Eu fui ao CT falar com todo mundo, que eu sempre... Foi o documentário que tu foi gravar? Foi, fui gravar um documentário, que lá na Turquia eles ainda estão terminando. Um documentário sobre a minha vida. E, e é o que eu estou te falando sobre reconhecimento. Lá eu sou muito reconhecido, as pessoas sabem do, da minha história lá, e eles estão gravando documentários sobre a minha vida, e eu pedi o acesso e tal, então quando eu fui lá ele eu tive com ele e tal, e ele não sabia da situação da China, mas eu já tinha acertado e aí ele comentou e até ofereceu, e aí cara, como é que tá, eu vi que recindiu, é. falei, Paulo, olha eu não tinha condições, sinceramente, de assinar com o Vax nas condições que eu tô se tratando de, de um campeonato chinês eu acho que dá para jogar bastante jogos lá Vamos ver como é que vai ficar a minha situação. Se der tudo ok, eu volto e ano que vem a gente tá junto. Se não der certo, se por acaso eu tiver que fazer alguma coisa, mas igual, eu faço, tenho tempo de recuperação, mas eu espero que, que ano que vem esteja tudo. Então ficou pré-combinado. E quando eu voltei agora é, o, eu falei com o doutor Gustavo para poder fazer a, a, a cirurgia lá com eles, porque seria muito mais fácil a a reabilitação tanto ali no Vasco, ele me acompanha, e me acompanha até hoje, inclusive tem sido bem, bem atencioso. E, e aí aconteceu disso, de, de a gente ficar ali e eu ver né, esse final de esse final de, de ano aí bem dramático e eu que de alguma forma ali, mesmo em off, tentando ajudar. E eu ajudei, creio que bastante, os atletas em conversar com um com o outro. Próprio Sheds ali, trocar uma ideia com ele quando as coisas não estavam indo bem, o Paulinho, enfim, e a gente tentou conversar pra. pra porque a gente já passou por inúmeras coisas, esses meninos são mais novos, muito potencial, muito potencial. Só que, cara, precisa tá com a cabeça boa, porque senão não, não anda. Futebol, se não tiver com a cabeça boa, não anda. E a gente conseguiu conversar ali, enfim, colocar algumas pessoas pra cima. E, e acabou que, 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 graças a Deus, o Vasco é, se manteve. E engraçado que eu recebia inúmeras mensagens nessa fase final, quando o Vasco perdeu três jogos seguidos. E as coisas pareciam que ia azedar. E eu não tenho print, que eu não dou. Mas as pessoas que têm, de repente, podem mandar. Porque ficava... E aí, Sousa, se a gente cair, vai vir mesmo? desafiando. <laughs> é, é eu falei, meu irmão. A, a, a caneta tá com eles, não está comigo. Se eles quiserem... Pra, porque, para mim... Iri indifere, indifere, sinceramente indifere, porque como eu te falei, graças a Deus eu batalhei muito para chegar onde eu cheguei e eu acho que, que eu ainda tenho muito para dar, igual o clube turco agora que está negociando, eu, eu vou enfiar a faca, porque eu sei do que eu posso oferecer. A mesma coisa que o Felipe Luiz falou lá no charla, eu falo, eu sei do que eu entrego, então em, lá eu enfio a faca, se eu for para qualquer outro clube do Brasil não é questão de enfiar a faca, mas eu vou querer o, que eu, o justo, porque eu sei da cobrança que é o futebol brasileiro. Eu sei que não é só no Vasco, é no futebol brasileiro, mas pro Vasco seria uma, uma coisa diferente. Então, assim, tá, tá, tá rolando e eu sempre falei para eles, independente da situação que o Vasco tivesse, eu, eu eu ficaria sem problema nenhum, porque cara, eu queria muito poder, enfim, ganhar títulos, cara, por esse clube. Eu tive a oportunidade de ganhar lá em, na Série B, mas não é a mesma coisa. Eu acho que o Vasco merece coisas muito maiores, merece tá indo pelo caminho certo agora é, de, de reestruturação foi um primeiro ano de SAF então todo primeiro ano é um pouco difícil É, é, é ano de teste é ano de enfim a gente acaba errando muito eu eu sinceramente aqui diante de todo mundo eu queria agradecer o Brax por tudo que ele fez por mim é, pela moral que ele me deu por ter permitido estar tá ali treinando estar tá ali com os atletas é, enfim é, porque para ele também foi algo uma experiência ruim acabou sendo ruim acabou não dando certo na primeira metade depois tentou consertar ali consertou mas para o clube acabou não sendo o suficiente mas como profissional respeito muito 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 e agradeço muito eu tenho certeza que que ele ainda vai dar muitos frutos aí porque é um cara de caráter eu acho que no futebol tá tá complicado você encontrar pessoas assim ele é um cara de caráter então Desejo muita sorte aí o futuro dele que ele possa ter sucesso onde ele for. Antes de tu fazer a tua pergunta, Fabinho, por favor, a gente está ao vivo simultâneo nos dois canais. Deixa o dedo no like, a audiência tá absurda. Aqui no nosso tá com mais de 4.500 pessoas. Mas... 4.300 aqui. 4.300 né? também, então pelo quase menos 9 quase mil 9 mil, pessoas, mil aparelhos aparelhos conectados sim. Ah, não, tem mais gente. Tem mais de 9 mil pessoas assistindo a gente nesse momento. Então, por favor, quem tá pelo Fanático, se inscreve no Futebolasso Podcast. Quem tá pelo Futebolasso Podcast, se inscreve no Fanático Vascaíno, Vai, Fabinho. É, aliás, assim, lendo aqui as opiniões, tá? Divididas, estão divididas, tá, Souza? Souza não, mas Souza. Mas já melhorou. É, Mas é legal acompanhar é isso, assim, aí, então, você, assim, ah, Souza é jogador, Souza é mercenário, pô, não, tem, dá uma chance. que boa, cara. Pra você. assina logo, porra. Assina é logo. Então. <laughs> Imagina o meio-campo, Souza. Já me Paulinho, <laughs> Paiê e tal aí eu queria que você, que você falasse assim, que teve uma pergunta aqui acho que foi até do Joaquim, desculpa Joaquim muitas perguntas estão chegando, muitos superchats também desculpa eu não conseguir dar tanta atenção para vocês é, mas eu tô lendo aqui e vou, vou trazer em linhas gerais aqui é, de que forma você acha que você pode contribuir voltando ao futebol brasileiro e ao Vasco hoje? você é aquele cara que, por exemplo ah, o cara vai ficando mais velho, não, eu quero jogar mais som não quero estar aquele cinco clássico ali não eu quero ser o mais o 8, aquele que sai mais pro jogo não, eu posso contribuir com o Paulinho, que é mais novo, que é um Paulinho é novo, né? Às vezes é... a gente esquece. Aí é, conversando com o um jogador do Vasco, eu vou só reservar, não dizer o nome, ele na reta final falou isso para mim, cara, a gente tem que dar força para essa molecada, pro para o Paulinho, pra Xadrez. Eles é que estão sentindo. A gente é mais cascudo, a gente toca o barco, mas o moleque sente. Como é que você acha que pode contribuir voltando ao Vasco? Futebol. Primeira, primeira, primeiro ponto é futebol. Igual eu te falei, cara, ó. Oh. É, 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 cara, é, chega a ser um pouco desumilde você ficar falando de si próprio, eu não gosto disso e, e nunca aprendi, mas como eu te falei cara, eu, eu, eu olhando o que, o que eu sempre todos os clubes que eu passei na minha carreira não teve a exceção de não teve clube na qual os torcedores não se agradaram da minha performance, portanto na Turquia quando eu saí do Fener, fui parar, voltei ter os caras do Fener quase morreram querendo me matar de, não, você não pode jogar nesse clube e quando eu fui e eu saí até hoje, eles ficam me mandando mensagem aqui o tempo todo. Volta, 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 que não tá num clube. Então quem deixa uma boa impressão, cara, é, não precisa ficar falando de si próprio. Só que aqui no Brasil as pessoas não acompanham. Então por isso da necessidade de falar do Souza. Eu tava na China ali agora, e, e se você for ver as performances, se você for ver os jogos, se você for ver os gols. Cara, eu fiz quatro gols em 20 jogos. Parece algo natural, mas não é. Pro, pra pro, volante pro, é pro um muita volante, coisa. primeiro volante. E lá também eu jogava de primeiro. E eu, hoje eu gosto de jogar de primeiro. Por quê? eu acho que eu tenho uma saída de bola muito boa, muito boa, tecnicamente muito boa, encontrar passe, passe entre linhas, porque hoje em dia infelizmente nós, volantes e os volantes, muitas das vezes cara, é aquela coisa de tocar pro lado, é aquela coisa de, de, de enfim, fazer o simples porque hoje em dia não tem mais passo para isso pro primeiro volante, o primeiro volante tem que dar passo de infiltração para assistência para gol, se chegar no final da temporada quantas assistências que, que o Souza deu? Zero gols, fez um de cabeça, que foi na... Não, Conta para mim, tem que dar três assistências, mas não é assistência de eu toco pro lado, o cara dribla dois e, e chuta aí. Não, é é, é. é achar em condições. achar em condições. Então, e essas coisas, eu acho que eu, eu, eu olhando o futebol brasileiro, olhando o Vasco jogar. Por isso que eu tô falando, dentro de campo, eu consigo ajudar muito. Fora dele, aí eu nem, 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 nem comento. Porque um exemplo, agora mesmo, fora dele, nessa reta final, cara, eu chamei os meninos para conversar ali, falar, cara, vamos orar. <laughs> vamos clamar, vamos orar aí para Deus fazer alguma Como coisa. Foi os meninos mas... que te chamou para orar. O Peck, o Peck, Léo, Maicon, Alex, Figueiredo. O o House também que é cristão, o goleiro. E eu falei: "Não, a gente, tem que clamar, tem que orar, tem vem aqui na, eu fazia cela, vem aqui, vamos morar, vamos morar junto aí no clube." Porque é igual o cabo da ciola, ela tava lá orando, <laughs> Deus, fez, Deus fez a parada. E, e outra coisa é conversa, conversa. Igual eu, eu em off falei, chamei o Pracete para conversar. E aí, o que tá acontecendo? Como é que tá? Pô, tô mal, a cabeça assim, Para não, falei, exclui rede social. E é um menino bom. Bom, tia, falei, tira a rede social da sua vida, cara. Falta dois, três jogos para acabar aí, foca no futebol. Esquece postar, não postar, não. Vem treinar, volta para casa, pensa só em futebol. Quero jogar, quero ir bem, quero... Se cuida, dorme, descansa, parana. Que, que não tem como as coisas não ir bem, cara. Quando as coisas começam a ir mal, tem alguma coisa fora do. do, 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 do... Desfocou, deslumbrou, não sei. Mas tem uma. Então precisa fazer o caminho de volta pra, pra que as coisas continuem dando certo. Você vê o Paulinho, gente boa. Você chegava lá, tava triste, cara. Triste, triste de canto. É um cara que quando vai mal, sente muito. Ele não fala com ninguém, fica na dele, triste ali, mas pensativo, pouco que. Mano, relaxa, mano. Tu é jogador bom. Você... Mas o sentir é bom, né? Bom, é que bom. Só, é... só, que... É claro. só, que... só que tem, tem um limite. Claro, se não, tu se afunda. Sim, você se sabota. É, tem um limite pra você ficar mal. Não dá pra você ficar muito mal. Senão isso altera Interfere. suas performances. o por que, que ele chegou a desabafar contigo nessa conversa? Nada, cara. Ele é... Porque ele, é... porque ele tava jogado Ele é reservado. Mas tá não, não ele não mas ele nunca jogou pro ombro o problema, nada. Tô bem, e é assim mesmo. Eu fico triste quando as coisas não vão bem e tal. E aí é aquilo, deu entrada, a gente vai. Não deu, a gente fica. nós mas isso. Vai, vai bem, vai bem, você é bom, cara. Bota na cabeça, as coisas vão melhorar. Então, essas coisas assim, a gente foi, foi tentando ajudar ali é, no entorno. Então, assim, eu acho que dentro de campo ajudo muito, fora de campo ajudo muito. E outra, é, é aquilo que a gente falou de ser vascaíno cara. Eu vivi, cresci ali, sei, sei do que eu Vasco... sei da pressão que eu Vasco... Tem jogadores ali. No, no, no clube que não sabe Não sabia o que, que era. Chegou ali e tomaram um baque de, de, de pressão. E não consegue render. Porque não sabe o que, que é o clube. Não sabe o que, que é tomar uma bafa. Não sabe. E a gente, pô, macaco velho, cresci ali naquele, naquele entorno. Eu sei o que, que é isso. Isso, pra mim, não. não, não enfim, é, é, não faz tanta diferença. Então, essas coisas eu acho que a gente poderia ajudar e muito. Mas como eu te falei, cara. É, hoje no Brasil... Eu voltando para o Brasil, eu quero voltar para Brasil, eu tenho propostas lá de fora, mas a situação financeira hoje já não me, já não me chama mais atenção. Eu quero ir bem no meu país, sobretudo no meu time. Se não puder, eu vou bem em outro time, eu não tenho dúvidas. Então, isso aí eu, eu falo para vocês, porque assim, é, e não é querer ser desumilde, é, querer, é você confiar primeiro em Deus. Eu confio muito em Deus e confio no potencial que ele me deu. Porque eu sou muito trabalhador, em todos os clubes que eu passei, eu joguei Grêmio, joguei. E, e não é. Tem. Desde que eu saí do Porto, 2012, fui pro Grêmio, hoje tem 20. 20, ó. 11, 11 anos. anos. Eu nunca mais fui reserva. E todo jogador passa pela reserva. Porque todo jogador passa por momentos bons e ruins. Mas até nos meus momentos ruins, ninguém nunca me botou no banco. Porque eu sempre me sacrifiquei muito pelo time. Sempre. Eu lembro até hoje no, no São Paulo. Passei por onde. Eu voltei da seleção brasileira. E aquilo meio que me deu uma deslumbrada. Ficar ali, Neymar dos caras, cheguei meio assim. Passei um período. Difícil, mal. E, e eu tinha certeza que o Murici ia me tirar, mas não me tirava. Me chamou e falou: não, você trabalha muito, você ajuda, marca, rouba a bola e tal. E os caras nunca me. De... E por quê? No treinamento, que qual, qual, qual que sempre foi minha mente, Diego. E Fábio, hoje a maioria dos jogadores está mal, eles querem sumir de cena. Melhor ir pro banco. O torcido não me xinga, eu fico ali na minha. é, é, é Eu tô afirmando para vocês que a maioria dos jogadores, quando tá no momento ruim, prefere ser, ficar no, no cantinho dele. Aí não tem cobrança de torcida, não tem. E muitos deles no treino já vão tirando o pé justamente para isso. Para o cara chegar: ah, não tá bem, vamos, vamos tirar. Eu nunca aceitei isso. Nunca aceitei ser reserva. Fui reserva no, no Porto, que eu cheguei com 21 anos e só tinha fenômeno. Aí a gente foi campeão da Liga Europa com time, com Hulk, com o Rames, com enfim, o Falcão. Era um, era um absurdo. Na minha posição, tinha o Fernando, que é hoje o meu melhor amigo, um dos meus melhores amigos do futebol. E o Vasco até tentou trazer, e eu falei com ele na época. Ali, falei, sim, Fernando, Fernando, vai, vai, que os caras estão com uma... É o que tá no, um... no Sevilha? Isso, isso. Falei com ele na época. Jogou no e City. assim, era difícil jogar ali, mas nos outros clubes, todos os clubes eu joguei de titular todos os anos que eu joguei. Isso não é fácil, cara. Você se manter no, nos clubes que você joga de titular, sempre. Todo mundo que você vai olhar aí na minha posição, passou por um momento ruim, difícil, foi para o banco, depois voltou, assim, mas, mas graças a Deus eu sempre... Deixa eu só te eu interromper, diga quem... isso, Souza Mas... Vamos imaginar a situação, amanhã você acerta com o Vasco, conversa, aí o Alexandre Matos fala assim, mas olha só, tem que conversar com o Ramon. Aí o Ramon fala assim, ó, você pode vir tá? tal, eu vi aqui você treinando, já vi teus vídeos, mas você não é titular. Sim. sim. Problema? Zero. Pô, e é o que a gente... Que é a tua expectativa... É, é, é jogar. E, só e... para complementar e... a pergunta do Fábio, para tu responder numa, numa questão só... Nesse período, já que ele perguntou do Ramon, houve conversa tua com o Ramon, ou sua com o Diego, que é o preparador físico, ou com o Emiliano? Então, uh, quando pintou essa, essa situação do Vasco, a primeira coisa que eu tentei acertar, na época com, com o Paulo e também, é se o, o, o treinador, o Ramon no caso, ele autorizaria. E a via mais fácil disso era o Diego, porque assim, é um cara que trabalhou comigo... Preparador na... físico, para situar a galera Diego, em casa. preparador físico do Ramon, pessoal, do, do Ramon e do Emiliano. Eu trabalhei com ele nos juniores do Vasco, né? E depois ele teve sucesso na vida dele também lá fora e acabou trabalhando com o Ramon. Então a via mais fácil foi o Diego. Fala, Diego... Conversa com o pessoal e vê se agrada, porque não adianta eu estar tá conversando aqui se a outra ponta não. Criar uma expectativa é, à toa. Não vale. vale. Então conversa. Se autorizar, beleza. Então, a resposta que eu tive dele foi justamente essa. Olha, vem, pode vir, desde que você entenda que você não é titular absoluto, você vai disputar posição. E aí eu falei, então tá bom, isso é óbvio, porque em clube nenhum que eu assinei, eu nunca fui super Lugar nenhum, nunca fui um super estrela. Então, todos os lugares que eu cheguei, eu disputei posição e cheguei para brigar e me mantive. Como Então aqui não seria diferente. Óbvio que eu cheguei, chegaria para Hoje Tá também tá sem contrato, né, o Zé? Mas é o cara que da posição que jogava. Aí jogou o Jair. Chegaria para disputar. Não tem problema nenhum. E, aí, e ali a gente. O, o bom disso tudo, cara, é que a gente sempre vai jogar o sarrafo pra cima. Si. Exatamente. Porque, claro. cara, eu sei que pra, pro cara tá jogando na minha vaga, ele vai ter que estar tá muito bem e Ele estando tá muito bem, ajuda o Vasco. Não a mim, mas ajuda o Vasco. <laughs> e eu vou estar tá ali brigando para de repente que ele tá melhor que ele numa, numa outra oportunidade. Então isso aumenta o nível. É isso que eu creio que o Vasco agora necessita. Trazer jogadores com, com qualidade técnica. Técnica. Porque, infelizmente, passaram-se muitos anos que o Vasco não tinha jogador de, de qualidade técnica para jogar futebol. A bola ficava queimando na pé dos caras. E a gente que vê futebol, entende futebol, é, era tristeza. Porque eu, como eu te falei, eu via lá o time de Romário, o Edmundo e Pedrinho e Felipe e, era... e aí pô porra... falar de nível técnico <laughs> aí o que acontece era triste só que agora eu acho que o tem condições de, de buscar é, essas peças eu acho que chega de, de colocar enfim, o Vasco para brigar por, por, por não cair novamente. O torcedor já não aguenta mais. a gente E já... tem uma base também agora, né? Tem uma base, tem uma base. Agora é a só agregar, dançado, agregar, sim. agregar atletas de qualidade para que esse elenco possa ser robusto. Aí o pessoal fala: Ah, a Souza vai, mas não vai ser titular. Mas beleza, qual é o problema? Não, não tá. É, vem para esquentar a manga. Beleza. O time precisa disso, sabe? Não porque... vai agregar o vestiário não, que ficar Porque, banco, porque o, o problema é. São 60 jogos por temporada, cara. Nenhum titular joga todos os jogos. Passa por lesão, passa por amarelo. E aí quando entra, cadê? Quem que tá ali no banco para suprir a necessidade do time? Às vezes você olha e realmente não tem nada. Não tem ninguém. Só tinha o um Zé mesmo, de primeiro volante. Cocão. Que foi um jogador... Mas não é primeiro volante, segundo, que foi um jogador Entendeu? recuperado, que ficou escanteado foi. e o Vasco até tentou negociar e não teve proposta. Então, assim, é, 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 o torcedor, <laughs> o Vasco precisa de elenco. Se você olhar pro Flamengo hoje em dia, sai um, entra outro e, e o nível se mantém. É isso é que é a Então, a gente não pode se preocupar, vem, não vai jogar, pro titular. Mas beleza, mas vai estar lá no elenco quando precisar, vai ter jogadores de qualidade para entrar. Não tô falando no meu caso, eu quero vir para jogar e vou disputar a posição. Em qualquer lugar, em qualquer clube do Brasil, como eu falei para vocês anteriormente. Uhum. Eu, eu, a gente tem o nosso o, o rival aqui, que tem um volante na qual passou para a Turquia e não rendeu. Zero. E a referência era o Souza. Sempre foi o Souza. O, o, o Pulgar. E, e quando ele outros. sai do time do Flamengo, cai o Flamengo. Então aqui então, ele rendeu, isso aí. Então, cara, é, é, são, é, mas é o que eu tô te falando. É questão de informação. Você buscar informação de... E, e, e entender isso. As pessoas não buscam, entende e acaba julgando. E, e também não é obrigação delas, né? Elas não são, são torcedores não são repórteres. Sim, sim. Então, então. Sou, é, antes de eu fazer mais uma pergunta pro Solzinha, é, novamente pedir pra você que tá aí ao vivo simultaneamente nos dois canais, no Futebolaço Podcast e no Fanático Vascaíno, se inscrevam nos dois canais, tá? Deixa o dedo no like, a audiência tá absurda. O meu aqui tá com 5.100 pessoas. 5. Tô... mil aqui, 10 5. mil, já passamos, é, 10. passamos de 10 mil. mil. É, público de mil de jogo, é público de jogo, pô. É público de jogo, viu? Essa já não era lotado, né? 9h37 da noite. E, Solzinha, tem um cara específico que eu não poderia não deixar de perguntar sobre ele pra você, por quê? Tanto no começo do ano como agora no final do ano. Foi... Edmundo! Não, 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 não. não, não. Eu não sou o cara das polêmicas, não. Mas se você quiser falar, fica à vontade. Eu ia te perguntar sobre o Paulo Brax, eu vou te explicar o porquê. Ele foi o cara que esse período todo você vinha conversando. E eu tive uma conversa com o Paulo, acho que há é dois dias atrás ele me falou, acho que não tem problema eu falar aqui. É... O, quando, eu, na conversa que eu tive com ele dois dias atrás, eu ele já tinha elogiado. Já. Já, ti... já tinha. Já, já foi um é. dia depois da demissão dele. É... Ele te, te elogiou muito. Falou, cara, o Souza é um cara de muito caráter, ele é um líder nato, e falou assim: olha, eu tratei ele como se fosse um de, um de nós. Verdade. Se ele vai ficar, se o novo diretor executivo quer, Sim. o Ramon, é outros 500. Mas uma coisa ele não vai poder falar de mim. Ele foi tratado aqui como se fosse um jogador do elenco do Vasco. Verdade. Teve todo o suporte e eu vi que você comentou por cima, assim, que é difícil achar pessoas de caráter no futebol hoje. E acho que não tem nem porquê. Né? Você puxa ação de saco porque ele não tá não, mais no tá Vasco. Baixo. Eu queria que você falasse um pouco mais da figura do Paulo Brax. Quem é o Paulo Brax? Cara, e justamente como eu falei, eu tenho que agradecer muito ele pela porta que ele abriu, pela forma que ele me tratou. E justamente isso que ele falou é. Por isso que eu, eu, eu entendo que é totalmente verdade o que você falou, porque é, é o que ele... da forma que ele me tratava. Sempre me tratou como atleta do Vasco. Então, eu sou muito, muito, muito grato, assim, por ele. E a gente entende, cara, que futebol. Os seus caminhos, né? Não é questão de ser bom ou ruim, é questão de. É, igual as pessoas falam, de repente para esse ciclo não, não, não cabe mais. E a gente tem que provar o tempo todo. Eu mesmo, se um dia eu voltar, seja para cá ou qualquer outro clube do Brasil, tem que provar todo dia. Não adianta eu viver com o nome, não é, todo mundo tem que estar tá provando. E, e ele estava ali na prova. E, e as pessoas é, competentes aí, que, que, que não quiseram continuar com ele, acharam que não foi um, um, um bom trabalho dele e o Vasco brigar por aquilo. Ah, eu entendo que assim, se tem mais oportunidades, as coisas mudam. Eu acho que agora ele, de repente, ele trabalhava no América, ele trabalhou num clube antes, anterior América de, de grande expressão. O internacional. Sei. O Internacional. Não, ainda foi depois do América. Não, não mas ele perguntou se trabalhou em outro. Se trabalhou clube o Internacional. É, depois, não, porque né? assim, você chegar no Vasco, cara esse é, tem que ele foi eliminado pelo Globo lá Copa do Sim. Brasil ele foi demitido tem que entender assim, a, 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 o, o que é o tamanho do clube e ele contratou jogadores como aposta tentando dar certo e assim se desse certo ele seria o rei do da cocada preta entendeu é, investiu em algumas pessoas que seria seria ali é, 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 como o Paulo salvou Paulo foi o cara só que como não deram certo que é isso que acontece com, com o diretor ele depende do jogador por ele Pô, ele queria que todo mundo tivesse dado certo o nome dele tivesse sido. Só que não deu. E aí o nome dele, pelo contrário. Ah, trouxe fulano, beltrano ciclano. São apostas. Gastou dinheiro. E aí o clube foi cobrar isso. E eu acho super natural. Eu só não acho muito natural, é, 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 muitas das vezes, da forma que as coisas são tratadas no futebol. Entendeu? Porque eu acho que, que para tudo na vida tem, tem, tem que ter respeito, tem que ter consideração pessoas têm família, pessoas têm, então no futebol às vezes as coisas não são tratadas muito claramente e eu acho que deveria, todo mundo deveria ter uma, uma um tratamento e eu acho que no caso dele de repente ele se sentiu um pouco, sabe, não não tratado da forma que deveria, porque eu acho que embora ou não é, é coisa normal, mas aí também é uma opinião dele achar que de repente não foi tratado, mas como como diretor é, e, e da forma que ele me tratou, não somente ele ele Fabiano também, que acabou agora saindo, sempre me deu muita moral, porque eles entendem entendem a minha figura, entendem quem eu sou e eles entendem de futebol, eles procuram saber. Tem scout, tem isso, tem aquilo outro. E não é só a Souza porque o Souza foi criado, é porque o Souza rende ainda, porque o Souza está mostrando em atividade ainda algumas coisas. Então, é por isso que eu, que eu creio do tratamento dele, que ele sempre teve por mim. Eu sou muito grato a ele e, como eu falei, desejo para ele melhores coisas na vida, porque é um cara de caráter. A gente tá batendo esse papo aqui já tem pouco mais de uma hora, né? A galera que tá chegando agora, alguns estão perguntando, tá? Mas e aí, como é que tá o Souza? Pede para ele falar como é que ele tá fisicamente, o que, que você passou. Porque quando a gente fala assim, ah, o Souza passou por uma cirurgia. Se você Dá um susto, ser, né? É, dá um é, susto. É, assim, dá então, tá, um fiz joelho O joelho tá bichado, oh, não lembra, é, então. Ligam aí, ligam é. aí. Entra lá no Instagram do Dr. Gustavo e pergunta a ele. Gustavo é meu parceiro lá que trabalha no Vasco. E ele que me operou, então ele é melhor do que eu, sabe dizer. Mas hoje eu me encontro o quê? Com dois meses, quase três meses. De cirurgia totalmente zerado, sem dor. Eu já estou uhum. fazendo todos os movimentos é, é, sem nenhuma dor e ainda ganhando um pouco mais de força na perna direita, só que tem um pouco de desnível ainda, porque como ela ficou mais parada, não... e só que já está bem próximo. E assim que a gente ganhar o mesmo nível, eu estou apto para treinar e jogar. Então, isso eu creio que em uma ou duas semanas a gente já consegue ganhar. E, e você vai continuar disso, trabalhando nas férias? Tenho que continuar, não posso parar. Estou trabalhando, inclusive, com o um preparador físico do clube. Que tem agora a, a, uma academia fora e trabalho com ele porque para continuar dando seguimento àquilo que a gente está uhum. fazendo no clube. O clube hoje está passando por uma reestruturação e aí a gente não pôde mais usar o CT ali porque está tá trocando grama, trocando. Tá, vai, vai chegar coisas novas aí. E a gente começou a trabalhar fora ali com ele e ele já está me acompanhando. E como eu falei, eu acho que mais uma semaninha, dez dias, eu já vou estar tá podendo fazer. Tudo, tudo, tudo que um atleta normal faz. Bom, galera, a gente vai ler os superchats no final, ver até o Daniel Fernandes puxando a minha orelha. Lê os superchats, eu tô tirando print de todos aqui no finalzinho, a gente lê. Souza, eu ia entrar exatamente nesse ponto que você comentou agora. Você saiu do Vasco em 2010, nós estamos indo para 2024, se passaram um. 14 anos, é. vamos arredondar, para 2024. Você veio ao Vasco visitar algumas vezes como atleta de outros clubes e está treinando nas dependências do Vasco agora. Queria te perguntar em termos de estrutura. Que Vasco você sai em 2010 e que Vasco você tá vendo agora para 2013 e 2014 em termos de estrutura? você está contente com aquilo que você viu, o Vasco está do mesmo jeito, está no marasmo, melhorou, porque inclusive foi tema da entrevista coletiva do Lúcio Barbosa, ele confirmou Sim. que para 2024 terá investimento ainda mais pesado no CT e foi até legal ouvir do Souza, que ele já meio que adiantou que estão dando uma, uma trava é no É notícia CT. em primeira mão. É, né? que vão ter <laughs> modificações. Então, estruturalmente, Souza, você que jogou em clubes gigantes da Turquia, jogou em clube de referência no mundo, que é o Porto, e viu muita coisa bacana pelo mundo, e como é que está o Vasco hoje em termos de estrutura? Eu acho que, como eu falei, está se reestruturando. Quando eu saí em 2010, a gente, se eu não me engano, não tinha CT. Não, né? não tinha. Então a gente treinava às vezes em São Januário, às vezes atrás do Gol de São Januário, às vezes ia para não sei aonde, enfim, rodava. Quando eu vim em 2019 para estar lá no Vasco, a gente treinava, a gente, né, o Vasco treinava no campo que era do Wagner Love Opa, se eu não me é. engano o Vai do, do Evander, Evander. É. com a estrutura de nós, muito vagens, muito isso. muito a estrutura não é o campo tinha água. não era hoje o Vasco já tem um centro de treinamento com dois campos bons para treinar uma academia muito boa que eu estou treinando lá todo dia e, e, e os aparelhos não perdem de aparelho não perde tanto na fisioterapia quanto na academia não perde para nenhum clube lá fora agora a estrutura física ainda e eu, eu creio que é isso que o Lúcio... E não é definitivo. É, né? eu creio que é isso que o Lúcio falou que vai... Eu acho que, que a estrutura física, por ser container ali isso. e tal, eu acho que eles vão dar uma melhorada também nisso no decorrer do tempo. E o Vasco vai, cara, é, nada do dia para noite, cara. Nada do dia para a noite. Né? Por mais que a gente pense que montou um time... E mesmo assim, a torcedora tá esperando já que ano que vem a gente seja campeão. Pode ser? Pode ser. Mas não é assim, futebol. Que para não é. de me dar trabalho. Bom, então já, tá, já é o suficiente. Emoção, já, tá bom. já é o suficiente. Que não claro. deu o trabalho que o Botafogo deu. Que isso também é outro é, é, é trabalho. É, é, né? Isso aí é o trabalho é, dos grandes. É. Mas, cara, brigar ali em cima, eu acho super válido. Ser campeão, também. Mas no, no é difícil você montar um elenco, por mais jogadores de qualidade que você traga, de dar liga e, e, e aquilo ser sustentado. Botafogo mesmo fez isso, trouxe. Deu liga até um tempo, depois de sustentar é difícil, entendeu? Então, assim, não é de uma hora para outra, mas eu não tenho dúvidas que o Alexandre chegando aí, é, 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 com os recursos que o Vasco já disse que iria disponibilizar a SAF, e, e, e ele sabendo fazer as coisas como ele sempre fez, sabe muito bem no, no Cruzeiro, no, no Palmeiras, no Atlético enfim, Paranaense. É, é, dispensa comentário, eu acho que vai ser um time muito competitivo. E, e, e com a manutenção, claro, do Ramon, porque. É, é, para continu dar continuidade àquilo que ele já vem fazendo. Vai ser competitivo, vai ter um time muito forte, só que não, não, não dá para ir... Mas só que é difícil, né? Porque a gente é torcedor e é empolgado, igual eu falei. Agora, vem cá, queria que você falasse de um cara que o torcedor passou a conhecer mais de perto e você, como jogador, não sei se chegou a enfrentar na Europa. Chegou a enfrentar o país? Só amistoso. Só amistoso? É, eu joguei com o Olimpique. Então, numa... ele teve o Aero a gente foi lá cedo no aeroporto, aquela coisa da empolgação Madrugada. do torcedor e tal... É, e aí, assim, queria que você falasse um pouquinho dele, assim, como é que ele é internamente? É, ele, foi até um vídeo que circulou no dia seguinte: é, que o Zé Comé botou ele dentro do, do, do condomínio de você, não <laughs> tá lá no é, condomínio. Zé Comé. Zé Zé Mandar um beijão um pro Zé Beijão, peixe. Ó, ah, tamo ah, junto. É. Como é que ele chama ali? Você é a... tem base CT forte, Você tem base forte onde você mora, todo mundo ali pertinho e tal. É, ele correndo no dia seguinte e tal. E é nítido que ele evoluiu. Nesse período que ele tá aqui, ele vinha de três, quatro meses sem jogar e tal. Mas do que você observou dele ali no dia a dia, que a gente não acompanha, infelizmente, então, você do, viu? Falar do Paê. Não conhecia ele, nunca tive relação com ele. Para mim, de estrangeiro, que não fala, não é estrangeiro sul-americano, tá? é estrangeiro que vem da Europa para jogar no Brasil. Deve ser uma das pessoas mais excepcionais que, que o futebol brasileiro já encontrou. Que ser humano. Mas, irmão, que ser humano. Que coração. Fala com todo mundo. Parece que ele, cara, é criado na, na favela. Porque, assim, ele fala com o pessoal da cozinha, da mesma forma que fala. Simplicidade, gente boa. Tenta falar o português. Tenta aprender algumas coisas. Que vasco, pô. Ah, é mágico, Já ensinaram palavrão pra ele. Já, já ensinaram é. palavrão pra ele. E aí, eu tive algumas conversas com ele em inglês, que ele também fala inglês. E aí, você vê, cara, o cara, com uma simplicidade, depois de tudo que ele já ganhou na vida, enfim, ele aceitar esse desafio de vir aqui pro Vasco é, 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 é para tentar tirar o clube ali daquela situação, que quando ele chegou, a situação também não tava tão boa. E, e ele ajudou a tirar dois jogos seis pode bola, na conta seis dele. Bola. Ele seis é, é pra cada um. E aí o que acontece? É, é Cara, excepcional pessoa. Como jogador dispensa comentário, em, em espaço pequeno, espaço pequeno. Aí eu eu ficava assistindo o treino é, é fora de série fora de série e eu acho que ele com, com e ele tem se esforçado para isso para ficar em forma para porque ele sabe da cobrança que existe externa em relação a ele ele, ele não veio para qualquer clube e ele sabe que ele não é qualquer pessoa então ele se cobra para melhorar e eu tenho certeza que ele vai melhorar porque quando o entorno também for melhor vai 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 Elevar o nível dele. Muito. muito. Uma pré-temporada vai fazer totalmente muito a diferença bom. pra ele, né? Muito bom. É, em cima do Paier ainda, é, você falou que tem muito jogador que, que não aceita bem ser banco, ou uns que se escondem no momento que não tá tão bem, preferem ficar quietinho. Como é que você acompanhou o Paier com todo esse holofote? era o Paier deu 5 mil pessoas, sei lá. Eu e o Fabinho estávamos cobrindo um evento lá, uma loucura. E ele é um superstar, um jogador, porra, mundial. Como é que você viu ele ali? Porque a gigantesca maioria dessa passagem dele no banco, ele é praticamente reserva sempre. E aí chegou a ter jogo dele nem entrar. Então, assim, não é o normal. De Paranaense, lá não é entrou. normal você ver um jogador do tamanho dele ficar no banco. E ele, mesmo então, assim. Por não... isso que eu tô falando da grandeza do caráter do cara. Porque é aí que você vê quem é quem, entendeu? Eu não vou dizer que quem fica chateado e puto, e, e tá errado, porque tem que ficar. Se não ficar, tá errado. E ele, ele fica. Só que ele não. Faz com que isso traga nenhum tipo de, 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 de problema pro grupo. Ele nunca. É, pelo menos o que eu vi, e o Alex, que é sempre muito colado com ele, ó, o Alex rasga elogio para ele como. como é, eles era um próximo. Não, o Alex. Ele, ele, quando fez aquele gol, ele até fez assim contra. Foi, ah, foi, foi quem que fez América o gol? América Mineiro, de falta? Não sei exatamente, não. Ele fez um gol e fez um bigode que o Alex tinha botado um bigode feio pra caramba um dia lá. <laughs> né? Eles ficaram zoando aí, eu acho que foi contra Fortaleza ele fez o gol, ah, correndo, foi, foi que ele fez foi, assim, portaleiro. apontando. E, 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 então tiveram tinha uma relação muito boa. E o Alex sempre falou, cara, esse cara é excepcional, pelo amor de Deus. E ser quem ele é e tal, e ficar da forma que ele fica, chateado, mas nunca trouxe nenhum tipo de problema para dentro do, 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 do elenco. Do que você viu, né? Você está tá quantos meses ali no Vasco? Dois meses fazendo treinamento? Dois o meses, é, Dois meses e meio. Você não treinou com o Ramon, mas dos treinamentos que você viu dele assim... Chamaram atenção os treinamentos, assim, foi, porra, esse cara. Eu, ensina assim, eu vinha gente. falando com o Diego que Ramon, para mim, foi um herói ali, porque ele. Ele começou. Ele, com o material que ele, humano que ele tinha em mão, ele fez o que ele podia. Muito. Entendeu? É por isso que eu tô falando que eu acredito que mantendo uma base, trazendo jogadores de qualidade, porque o Ramon lá fora ele sempre foi contratado para trabalhar em grandes clubes. Sim. E está acostumado a disputar na parte de cima da tabela para ser campeão. Só uma informação para complementar o que você está falando. Ele é o treinador mais vitorioso da história da Argentina. Empatado com outro treinador que me fugiu o no... nome. Pesquisa para gente aí, Bruno, por favor. Os dois treinadores argentinos com mais título na história. Não, o Gadiardo não. Não sei, se, talvez o Galera empatou, então, mas ele é o treinador com argentino ele mais O que eu tinha em mãos ali, eu assisti o treino, ele fez o que ele podia. E, e, e por sinal, muito, muito bem. Eu acho que até acima. Da expectativa do torcedor. Carlos de Bianchi, Bianchi. Do torcedor. Conchita. Porque nenhum torcedor pensava lá quando tinha nove pontos, quando ele chegou, e todo mundo que chegaria no final do campeonato daquela forma. Por isso que ele pedia muita calma, mesmo passando por aqueles três jogos difíceis, ele sempre tentava lembrar o torcedor de quando ele chegou e parecia impossível e que, que a gente continuava dependendo de nós. Então, assim. É, é, enfim, o trabalho dele já já, já fala por si só. Bom, sozinho, caminhando para a reta final essa semana, tem até um, um veículo importante, só engano foi o Globo, não foi? Soltou uma informação de que o Vasco monitora a situação do Alan. Alan que tá hoje jogando no mundo árabe também, Alan Marques volante, um pouco mais novo. E do Coutinho. E você falou que vocês são sempre próximos Sim. e tal. Teve Coutinho alguma conversa Coutinho tá chegando agora dia 18? Opa, tá Coutinho mesmo. queremos você aqui. Ele sabe sozinho não pode. Peres esquece. Coutinho <laughs> Alex não, é. fala, não, não, não fala, não fala. Não não quem? Foi? A primeira pessoa é. que ele deu entrevista na televisão foi para mim. Na época da Bandeirantes ele Pô, subiram legal. aquele cabelinho alhada dele. É. Difícil. Não, não muito dá entrevista. Tímido, ele é muito é. time, ele é muito é. time. É é. Eu tenho tentado direto com ah. o empresário dele, o Cacau, que é meu amigo. E até a respeito do Coutinho perguntei pra ele sexta-feira quando saiu uma notícia do Fabrício Romano que o Vasco monitorava os dois. Mandei para ele, e assim, "Puta que velho, toda começa já a gelada, a começar com o assim, voltando". Não tem não, tem. tem. não, gente, não tem o Coutinho voltar agora. Não, não é, vou. Alan não sei. É, Coutinho... Eu também não sei. O Alan, ele não, ele não tem tanto contato com ele quanto eu tenho com o Coutinho. Porque ele é de outra geração, né? Ele veio depois de você. Não, né? o Coutinho é até mais novo ainda que o Alan, mas a gente como o Alan chegou do Madureira já ah, nos juniores e tal, o Coutinho ali da base eu vi ele jogando depois nunca. conviveram pro... mais. Convivemos mais, é, ficava no mesmo quarto, enfim. Então tive mais contato. E assim, não, não é. É difícil você ficar falando isso, ficar cravando as coisas, porque vai falar o momento. É. Daqui a é. pouco é. ele lá, chega aí. Não, mas mas é, o cheira eu, eu tô dizendo que o Cacau, mas, que é, é empresário difícil. dele, fala. Cara. É, ele tem então, contrato da Inglaterra, ele está emprestado a, é lá no Catar, então assim, não tem nada, gente. Não tem nada. Gostaríamos, todos nós, eu, você, sou todo mundo, né? Mas não tem nada, com certeza. Agora saiu um documentário recente. Que tá dando o que falar aí e é uma figura. toda figura muito grande, de, dificilmente ele tem uma popularidade muito grande, a não ser todos os extra séries. Normalmente sempre tem quem goste muito quem deteste. E teve um, um cara que é um, um grande ícone da história do Vasco, alguns pro bem, outros pro mal, para alguns os dois lados da coisa, só um documentário agora do Eurico Miranda, a mão do Eurico, você assistiu o documentário? Todo. Eu até assistiu? apareço lá na. Bem rápido, quando joga a galera, joga o diploma pro alto lá É. Lá. é e aí, verdade. quando dá um flash lá na tá minha carinha, deu um print até. <laughs> E eu queria te perguntar, porque você, desde moleque ele você conviveu muito. Vendo ele e eu queria um relato seu. Quem foi Eurico Miranda pro Souza individualmente? Quais relatos você tem para falar do um doutor? Eu um cagaço dele. <laughs> era escola, ele velho. aparecer lá e eu lá... batia. Mas assim, era um cara que se impunha, né? Botava muito respeito. A galera respeitava ele, os jogadores, sobretudo. Eu não peguei ele assim naquela fase Eurico e tal, mas eu via que os jogadores respeitavam hum. muito ele. O Eurico eu não tive tanto contato, porque era um pouco distante, né? Ele, quando a gente estava subindo profissional, ele abraçou o Kardec, o Alex, que era osso. Eu, eu não tive essa oportunidade. Porém, o filho dele, Álvaro Miranda, foi o cara, Um das pessoas que me ajudaram demais, demais, demais. Porque ele, ele se tornou meio coordenador da base ali. E ele viajava com a gente do juvenil e tal. Então foi um cara que me ajudou muito, muito, muito é, eu me tornar profissional, me impulsionou ali para eu poder assinar o primeiro contrato. Então, como filho dele, eu sou muito grato ao Eurico também, porque é, é, o Álvaro é, é, me ajudou muito a, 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 a me profissionalizar ali no Vasco nesse fim, de, de 17 até os 19 anos. Vem cá, você jogou com o Pedrinho, né? Em 2008. Não joguei, eu estava na fisioterapia quando o Pedrinho chegou. Estava tinha... no grupo, né? No, no grupo, daquele 2008, no... né? Quer dizer, você conviveu com ele algum momento ali. Você obviamente que não imaginava que um dia ele poderia nunca. ser seu presidente, né? Mota, Caso você acerte patrão, com o Vasco, nunca, você, mais é. nunca é. Mais. O que você. Do que você observa hoje do cenário de um ex-jogador que você viveu, conviveu com o Roberto Dinamite, marido da história do Vasco, foi seu presidente. O Pedrinho vai assumir agora em janeiro. E eu disse hoje, inclusive, repito, o Vasco formou um quarteto que eu acho um quarteto fantástico hoje para o futebol do Vasco, com o Pedrinho que é um conhecedor profundo de futebol, um cara que tem destacado demais. É, o Alexandre Matos, que é um cara que conhece muito de futebol também, de negociações, é muito próximo aos grandes empresários, e na verdade todos os empresários são os que fazem os negócios do futebol. O Lúcio, que é um cara que entende muito de finanças, vem da área é, dessa, dessa área é, empresarial financeira. e financeira. E o Ramon, se a gente quiser incluir o Emiliano, e forma um quinteto ali e tal. Eu queria que você falasse um pouquinho do que você imagina que possa ser o Pedrinho, né? um futuro presidente do Vasco daqui a pouco tempo, daqui a alguns dias ele assume. É, na verdade eu tive bastante medo, né? Quando eu vi ele concorrendo, porque assim uh, os, os, os últimos presidentes do Vasco acabaram tendo uma relação com a torcida muito desgastada. Sim. Só que eu acho que o Pedrinho ele chega numa situação bem diferente. Por Sim. quê? Porque ele, ele tem uma aprovação quase que geral, né? É, é um cara instruído muito instruído por sinal um cara que na televisão eu era um dos que batia palma para ele da forma com que ele trata as pessoas e os jogadores como seres humanos e hoje o o, o Vasco é associativo é trinta por então, é difícil você chegar e jogar um problema na conta do Pedrinho, caso algo dê errado. Sim. Que antigamente era totalmente jogado na conta do presidente, Sim. 100%. Sim. Hoje em dia já não tem esse problema. E então com a, razão também. É, e eu acho que hoje ele tem muito mais para agregar e crescer ainda mais do que se prejudicar. Por quê? Porque qualquer coisa que ele conseguir de fora para dentro, como ele tem feito, tentando buscar patrocínios, é, a questão do estádio, é, é sempre agregando é sempre agregando e do, jogando na mão do. Futebol, dando ali para o futebol mais ferramentas. Eu acho que juntamente com isso, o futebol, que é a SAF, vai continuar vai começar também a dar muito mais entrada para ele, que é natural, porque não tinha antigamente com o Salgado. Mas o Pedrinho entende, o Pedrinho tem uma relação ótima com a torcida, pode ser esse elo né, uhum. de, de, de torcida com, com a SAF, e, e, e também tem tentado não só. É, é, é ser um presidente qualquer, mais trazer recursos pro Vasco pra poder ajudar na infraestrutura do clube, que o Vasco não é só futebol também, né? A claro. gente, a gente eu, eu cresci ali, eu vi Vasco é natação, Vasco é, é basquete, é futsal, é, é esportes olímpicos, to, todos ali. Então, eu creio que ele tem muito mais para dar e sair diferentemente dos antigos presidentes que era tudo jogado ali, não tinham recursos muitas das vezes é, e às vezes tinha uma má administração que estourava e aí enfim ficava aquela imagem ruim o Roberto é um exemplo disso né de que é o ídolo como jogador mas teve uma imagem manchada como presidente é, é, e aí eu, eu tinha medo mas depois quando a gente começa a colocar ali a, a, os pingos nos isiv tem muito mais para dar certo do que para dar errado ali tem só um detalhe diguinho só para complementar ele Pedrinho foi convidado pela 777 para assumir um cargo executivo. Não seria a função do Brax, Eles iriam ah. identificar ali naquele organograma. Então, se a 777 que tem a maior parte das ações, o convidou ele hoje está na cadeira do presidente. E já tem, uma tem relação, tudo para ter é. uma sinergia ali. Eu acho que só quem vai ganhar é o torcedor. E sim. já está tendo. O Lúcio confirmou claro que... na entrevista sim, coletiva sim. que a relação é muito sim. boa. Ele passou a conhecer os pares do Pedrinho. Eu acho que isso acontece muito por ser o Pedrinho. Claro. Esse é um que você acabou de citar. Que ele já tinha um desejo de, de ter, ter de ter esse espírito conciliador, sim, também agregador. Sim. Acho que isso é importante, sim, eu, eu sou um homem dos ganchos. Muito obrigado, Fabinho. Eu só levantei a é, boca. Eu adoro ser esse cara da conciliação. Eu sou o cara assim como você, cristão, e é impossível hoje falar de Pedrinho e não falar de Edmundo. E aí o que eu queria te tá perguntar. Do Puma, não, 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 não. O qual eu... Puma, Qual Puma, Rodrigo. <laughs> tem vários Puma que perdeu o gol. <laughs> o, que eu ia... o que eu ia te falar, Souza, é o seguinte, a gente como cristão, a gente sempre tem que liberar claro, perdão na vida tá da sim, gente. Sim. E é público e notório. Você e o Edmundo tiveram um problema público. Você contou, na verdade, um bastidor hum. um, um testemunho de vida, digamos assim, que você viveu. Ele deu a versão dele, você deu a sua. Não tô nem para entrar no mérito aqui de qual versão é a correta. Mas eu vou na linha aqui da conciliação. Hoje você fez uma live com ele e ele até comentou no final da live. Assim, eu, não, que eu tinha que ir embora pra vir fazer a live. É, e o Edmundo comentou assim: não, mas eu não tenho problema pessoal não com o Souza, não. Sim. Então eu queria te perguntar: é, como é que tá hoje essa relação da tua parte? Ficou alguma mágoa, zerou? E acho Cara, que até como cristão a gente tem que não, liberar o então, perdão. então, assim, vai é, é, é legal você levantar essa bola aí pra gente também esclarecer isso, porque eu. A... Teve erros, teve erros. De ambas as partes. Só que eu colocando a minha cabeça no travesseiro, hoje eu entendo que o erro maior foi meu. Porque assim, eu conheço Jesus, cara. Eu desde pequeno eu conheço Jesus. Desde pequeno eu aprendo sobre perdão, sobre amar, sobre perdoar, sobre viver e enfim. E quando eu tive esse episódio em 2008, eu infelizmente não soube lidar com isso porque me fez muito mal fiquei muito triste de repente para ele foi algo natural que é cobrança igual ele falou só que para gente que recebeu ficou aquela coisa no coração e a gente eu vivi com isso durante muito tempo e durante muitos anos eu convivia com aquilo e quando eu ouvia no nome dele ou alguma coisa falando dele eu jogo me manifestava e aí cara você vai entendendo que aí você vai ficando mais velho vai vendo vai vendo vai vendo aí chegou um dia que eu estava orando em casa e Deus tocou no meu coração assim manda mensagem para Edmundo que eu tava falando que eu queria mais conhecer mais Deus, Jesus e parar hora na minha oração que às vezes eu faço na madrugada e eu falei não mas quem errou foi ele o que, que tem a ver tipo, mandar mensagem pedindo desculpa mas aí ele falou cara é, tem que ser assim e parece que aquilo foi tão forte no meu coração que tem o, o Antunes o, um amigo nosso que, que ele tem um contato de mundo eu pedi mandei uma mensagem para ele fiz um texto gigante pedi desculpa se por acaso nesse meio tempo eu deixei com que essa mágoa é, afetasse, falei besteira. E aí, é, cara, eu esperava sinceramente que tivesse uma resposta, não teve. Mandei um texto, me abri, falei, peço perdão por eu ter falado inúmeras coisas. E, e eu também, de repente você nem lembra, mas eu também te perdoo por, por aquilo que eu passei lá. Porque foi contra o Cruzeiro, 1x0, um, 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 um a, a gente perdeu. lembra uma bola que o Thiago tentou matar no peito e caiu no chão em 2008 no Mineirão. E aí deram uma falta, que não existiu falta, que ele fez dois lances, bateu assim tal, o juiz deu uma falta, tem um gol. Era pra gente ter empatado aquele jogo ali, eu entrei com cinco minutos que o Leandro Bonfim, se machucou assim, e o Lopes falou: vai, vai aquecer, não, entrei. Aí ele falou, Marco Ramires. Ramires voando. É, e não, mas eu joguei bem, fui bem, mas no vestiário a gente perdeu, e aí por raiva, e ele é muito competitivo, como ele falou. Ele acabou descarregando em mim ali. E eu olhei pro Lopes, aquelas coisas todas, mas aí eu acho que ele extrapolou um pouco. E ele para mim cara eu eu, como eu te falei eu era Gandula eu vi ele ele, ele e, e, e o Edmundo e cara quando eu comecei a jogar com ele ele sabe disso ele me abraçou ali ficava brincando comigo monjolos porque ele também é de São Gonçalo e aqui vivia aí quando ele se virou nessa época que acabou falando isso para mim aí depois na semana ele ainda pegou um pouco no meu pé eu ia para casa eu chorava cara e aquilo ficou no meu coração durante anos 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 isso não me impediu de ser quem eu sou e, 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 pelo contrário, muitas das vezes que eu passava por dificuldade de lembrar, não, já passei por isso. Mas aí acabou machucando meu coração e isso fez com que eu falasse coisas que de repente não eram para ser faladas. Por eu conhecer Jesus, por eu conhecer a palavra. Então eu mandei esse, essa mensagem para ele e esperava pelo menos uma resposta. Não, beleza, fica tranquilo, ponto. Porque eu encontrava com ele várias vezes, eu encontro com ele várias vezes. E minha vontade era é ir lá falar com ele. Só que eu sei lá, eu vou lá. Sei lá que eu vou lá e tem uma. Mas aí eu, eu mandei essa mensagem pra ver se quebrava. Aí como eu não tive resposta, eu fui no Charla depois, aí eu fui a raiva toda que tava. Ah, ainda... então essa mensagem que você tá falando é antiga, não é recente. Aí, aí foi de novo e eu, pum, explodi de novo, porque, cara, eu falei, pô, mandei mensagem. Não, agora eu vou. Só que eu sei que eu tô errado, também. Sabe? Também. Não é, não é tirando o dele também. Todo mundo tá errado na história, mas eu como servo de Deus eu, eu falei, não, tá errado, e aí quando quando, cara, eu consegui falar assim não, hoje isso já não me faz mais mais, porque quando quando eu passei por essa fase, eu vi que eu tava isso não me faz mas se eu ouço, você mesmo tá falando de muito eu tô sorrindo tô brincando e não tô com demagogia dentro de mim não existe nada, e minha vontade sinceramente era antes mesmo, como eu te falei reaproximação e dar, não precisamos de ser amigo não precisa a gente estar junto, ser amigo mas, pô, dois vascaíno. Eu sou vascaíno também. Pode parecer que não, não voltei, mas vascaíno pra caramba. Sofro pra caramba quando o time não vai bem. Ficava acordando três horas da manhã lá fora pra assistir os jogos na Série B, porque o horário não batia. E ele também, como vascaíno que ama o Vasco, e, e até acho que duas, três semanas atrás, pra você ver como é que as coisas estão mudadas. É, antigamente eu ficava retrucando, respondendo. Aí os meninos lá no CT me chamaram. Fala aqui, de mundo falou de você aí. O que foi? Ah, falou que dependesse dele você não vinha. Hoje eu entendo que é uma opção normal, pô. Qual é o problema? O cara é, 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 é um influencer, é um, é um comentarista. comentarista. E, e amanhã, e, e... depois, você pode chegar aí bem e falar, bom, que bom, calor meu. É. tá jogando Não, bem? então, e, e isso parte. acontece inúmeras vezes. E aí, antigamente, se tivesse acontecido isso, eu ia direto pro Instagram. <laughs> que eu ia falar uma opção de coisa, porque o coração tava cheio de raiva. E a gente só dá, Diego, aquilo que a gente tem. Não Verdade. tem como. A gente só consegue transferir. Hoje eu entendo que, de repente, se ele fez aquilo, ele foi ferido. Ninguém fere por nada. De repente você feriu porque você foi revida toda ferida. De repente você feriu porque um dia você já sofreu isso. E, eu, e depois de muitos anos eu comecei a entender e falei, oh, amém, cara, então beleza. Então, é, é, se aconteceu isso, foi, passou. Beleza. Hoje em dia a gente fala, comenta. E, e sinceramente, meu desejo era um dia poder estar com ele e falar, ó, oh, desculpa se eu, se, eu, se eu falei. Porque eu falei também coisas pesadas dele depois, porque eu estava machucado, sabe? E eu sei que isso não é legal, não deveria. Eu, como servo de Deus, é aí, sobretudo. Então... Edmundo, um grande abraço, que Deus abençoe sua vida. Torço muito para que na tua vida, na tua família, você tenha, enfim, é, ainda mais sucesso, tenha ainda mais. Seja. Porque assim, as pessoas que eu conheço sempre falam muito bem dele. As pessoas que estão junto, que estão. Então não é possível é, eu criar uma pessoa aqui por um momento, porque muitas das vezes a gente também cria pessoas por momentos. E, e todo o resto está falando ao contrário. E da mesma forma que, pô, as pessoas quando vão falar dele, ah, o Souza é gente boa, cara, que isso. Então, eu passei por, por esses momentos também, eu creio que ele não deve me jogar por isso. Ah, enfim, mas, do meu lado, cara, sinceramente, eu torço muito para que Deus abençoe a vida dele. Se um dia eu voltar pro Vasco. É, vou até tirar uma foto. Do lado, do, lá no CT tem uma foto dele, vou tirar do lado dele. <laughs> abençoa, abençoa, abençoa aí, abençoa, abençoa aí, tá tudo perdoado, tá tudo legal. Mas é legal a gente tocar nesse assunto para que a gente possa. Agora, ainda mais agora, a gente tá chegando numa fase. Eu, nas minhas reuniões lá, eu sempre falo muito isso, e amanhã tem reunião, eu vou falar novamente, porque tá chegando numa fase. De Natal, né, cara? A fase de reconciliação, igual você falou, das pessoas sentarem à mesa com as suas famílias, tem pessoas que não falam com a família. Você que tá vendo aí agora, cara, vai, liga pro teu tio, tua tia, tua prima, tua avó, não sei. Se alguém te feriu, esquece aí. Passou todo mundo férias um dia, todo mundo machuca, um dia. Todo... Aquela parada ah. que falou comigo, Então, vai lá, ó, liga, liga, liga aí agora pro como é que é O Juninho. Juninho, Juninho é o do. É o do... Machado da Gama. Ah, então, liga pro Juninho, Juninho <laughs> <ó, passeio, risos> fala, Juninho, olha só. Pô, e, e resolve as coisas porque não vale a pena, cara. A gente tá aqui de passagem. Mas eu penso assim pouco A gente mesmo. não vai lá e enfim, vamos resolver tudo, chega final do ano, todo mundo tá bem, passar o um ano novo feliz, desejando melhor coisas para os outros e, e a vida que segue. Olha, eu tenho certeza, conheço o Edmundo há, há pouco tempo, trabalho com ele tem mais ou menos quase 15 anos, ele começou na, na TV <laughs> depois foi para a Band, trabalhamos juntos na Fox e tal. E tenho certeza que essa tua mensagem em público, como você fez a crítica em público... Conhecendo um pouco dele e o animal tá cansado, já tá ah, mais velhinho. Ah, tá. ah, o animal tá, tá. Feroz, ah, É, ah. o leão já tá um gatinho. Não, tá. Não sem dente, não, não, o leão O leão da Banguela. Dente. Pô, Edmundo tem um coração enorme, cara. E assim, acho que isso aí é, faz parte. Eu, por exemplo, é, você não vai ficar aborrecido comigo que você é assinando com o Vasco. Eu vou narrar o seu jogo. Se você errar, eu vou ficar puto da vida como um torcedor ah. narrando. Vou reclamar, não vou desfazer amizade, vou voltar a amizade. E, e sim, é, por exemplo, o jeito que eu narro o jogo, e isso já impactou lá dentro do Vasco algumas pessoas. E muitos entendem, outros não. Eu narro como torcedor ali, aquela revolta, do torcedor acabou. É igual pelada, quando eu brigo na pelada, sair do portão, acabou a briga. Era só porque queria ganhar ali, o jogo acabou. Não leva para o coração. O Maicon, por exemplo, eu vou citar o Maicon, porque eu já falei isso para ele, o zagueiro. Quando ele veio para o Vasco, e eu perguntei -se ao Paulo Braxi: as últimas duas temporadas dele não indicavam que ele era o reforço que o Vasco precisava. E ele sabe disso. Mas o histórico dele, o São Paulo... O Porto. Fê pô, era Galata aquele Sarai, Café Eu paguei ele lá no Galo. No do com Sarai. ele no Coro, é, é. É. Sarai. Então, assim, era um cara que falou assim: pô, esse cara pode ajudar. Mas as últimas duas temporadas não indicavam que ele era esse cara pro Vasco. para ontem, né? Que o Vasco precisava de um cara para ontem. E ele mostrou na reta final o quanto ele foi importante. E eu falei para ele: falei, Michael, eu fiz vídeo falando, cara, eu não contrataria. Mas. Também você não pode ser, é, Olhar e falar você, ah, o cara tá jogando bem não, mas tá dando só não. Ele voltou a ser é. aquele Maico, então assim, cara, você mudar a opinião, você rever o seu natural, conceito. Natural. Normal. o problema é só aqueles que, que, fazer... que continuam, né? É, e um cara é, extraordinário... Gente então... boa, sim, cara, gente sim, boa sim, sim, cara, um cara. Um cara extraordinário... Só discordo de você que você no momento falou assim: "Não, chama meus meninos", você falou que o Maico é menino. Porra, se o ah. pega então que é um bebê, porra... já mesmo <laughs> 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 pra começar, o Maico tava no burro. Inclusive o Mas ele é mais velho que eu, não, menino no final de semana agora, mandou para jogar o Maico para Alessandro aí. Parabéns. Pitão também. Pitão mais... casou? Enquanto Michael... isso, o, o pai tava no cabaré. Mas... É. Um, Essa médica é boa, né? dá resultado. Ai, Depois Jesus. que ele correu, foi correu pro cabaré. Tá é. bom? Mas é isso, galera. É. Bom, cara, eu acho é. Que mais isso. o que? Mais o que Sei, a gente Vamos tá lá pra nossa reta mesmo. final pra liberar. Vambora, vamos embora. Vamos agora só passar super um superchat Deixa pra encerrar. Souza, vamos, óbvio, a gente vai registrar a opinião da galera Sim. aqui pra você responder. Mas, de antemão, cara, primeiro eu quero te agradecer. Muito obrigado por você ter vindo aqui. A transmissão da gente mostra o tamanho que você tem pro futebol. As pessoas podem discutir, eu quero não quero. Souza, mas, sim, Souza não. É, <laughs> a gente tá numa segunda-feira, 10 e 11 da noite, tem mais de 10 mil aparelhos conectados. E não param. E, filho, Assistindo lá cima, a gente, a audiência todo, né? subindo o tempo inteiro. Então isso mostra o teu tamanho como um atleta pro esporte. Então você ter vindo aqui e ter honrado a tua palavra, eu já te agradeço. E foi aquilo que eu falei durante o papo, eu acho que papai do céu separa momentos. Aconteceu tudo, cara. Quinta-feira mudou pra segunda. Uhum. Aí você sugere a gente fazer junto. E eu senti no meu coração também falar essa questão do Edmundo, da uhum. forma que eu coloquei. Não, Muita gente já falou, aquela treta lá queria arrumar um problema, não. Eu quis, na verdade, trazer aqui é um momento de a gente apaziguar as coisas. Então muito obrigado cara, muito obrigado mesmo. Estou muito contente com a sua presença aqui e que as pessoas entendam que tanto o fanático Vasco como o Futebolaço podcast é um bom local para você vir aqui contar a tua história. O Juninho abriu muito a vida dele aqui, é. teve teve inclusive uma resenha dele com o Fernando Diniz que viralizou, uhum. que o Diniz é conversa com ele, ele dizendo a chorar, ele até não sei se você viu esse corte, vi, vi, vi. que ele fala assim pô para todo vi, mundo você o MT aqui tava um F, mas eu vim aqui para recuperar vocês. Então aqui no fanático Vasco é um bom local para vocês tá? Então, obrigado. A primeira mensagem que eu vou ler aqui dos Super é do Rafael Castro Souza. Já acertou a volta? Qual a chance de acertar, <laughs> independente de como esteja fisicamente? Só do Edmundo não gostar dele, já quero muito que veja. Esqueça essa parte do Edmundo, não, a opinião pessoal dele. Para com isso, é, nome de é, Jesus. Em já... nome de Jesus, a gente, a gente tá acabando você levando <laughs> essa bola aí. Pá. A mensagem dele é do começo, ah. eu, tô, eu tirei print aqui, era, era 8h36 ainda, mas responde a mensagem do Rafael Castro aí. Então, a gente falou no decorrer, a gente tava praticamente certo com o Paulo, e houve essa mudança. Então a gente espera, eu, eu espero. Aí para que o, o, os próximos capítulos, tem que esperar quem chega, quem sai. Para a gente poder conversar novamente. Eu, de antemão, estou super aberto, já falei. Porque, inclusive, eu, eu trabalho com o Carlos Leite, né? E o Carlos Leite tem entrada em qualquer clube do Brasil. E já, e, e já disse, assim, eu falei, não, eu quero, quero tentar aqui. Você pediu para ele esperar? É, quero tentar aqui. Ele entende, porque ele também é vascaíno, ele Sim. quer que as coisas dêem certo. E, inclusive, essa situação da Turquia que chegou, ele também fala, ah, já tá. Graças a Deus, assim, eu, eu, eu reconheço, mas é óbvio que eu não vou poder chegar e descartar, porque daqui a pouco não dá aqui, de repente alguma coisa que aparece fora não é boa, eu tenho que ir para onde estão é, me valorizando. Lá me valorizam demais. É, mas eu quero, quero poder muito poder ajudar o clube, cara. Isso aí não é. E eu, eu só quero porque eu tenho certeza que eu consigo. Consigo, juntamente com, com, com outras peças que vão chegar. Eu acho que dá para para a gente ajudar muito o clube, agora se não houver zero, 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 zero mágoa, zero, porque é opção é, não tem nada a ver e, e eu da mesma vez que como eu tive a opção de de repente não voltar, isso aí é normal é futebol, só que se tiver a oportunidade para mim seria um prazer muito grande jogar do lado da torcida que eu, que eu, que eu já fui muito ali para Força Jovem para aquela Tove, arrandava aquela é. moleque ali então poder estar tá com outra bagagem quando eu saí daqui era moleque ainda, cara eu acho que eu não podia contribuir tanto para o Vasco quanto hoje eu tenho eu tenho para contribuir. O do Gabriel Sabará não é uma pergunta, é só uma opinião vou ler aqui. Se não trotar igual o Jair está valendo, aí você pode reservar a opinião para você. É o Marcelo de Paula, exime o desarmador. No carioca vai mostrar isso também não é pergunta é só uma opinião. O Daniel Fernandes aqui já é uma pergunta meio polêmica. Baseado nas suas falas, você aceitaria contrato de produtividade? Acho um bom primeiro volante. Não temos muitas opções no mercado. Saudações vascaínas. Daniel ah, Fernandes. É, é, é difícil a gente falar aqui, porque daqui a pouco vão pegar isso. Nada da negociação. <laughs> Mas sim, cara. Eu já falei. eu eu, eu, eu jogaria Série B, eu não vou aceitar um contrato de produtividade. Desde que esse contrato seja justo, cara. É, produtividade é, só não serve para quem tem medo. Porque, pô, eu vou, vir, eu, eu vou ficar sem jogar e não vou receber nada. Mas eu tenho totais condições de jogar, então para mim não teria problema nenhum. Sem problema nenhum. Então vambora. Edivando Souza. Não é questionando a qualidade do Souza. Acho até craque. Mas é bizarro. Também é bem, aí? É, mas é bizarro. Parece que o cara tá no RH em uma entrevista de emprego. É, essa é uma opinião dele aqui. Tá, tá feito registro aí, Edwando. Tamo Obrigado, junto. Divano. O Michael Serren, ansioso para ver o Souza jogando pelo Vasco. Também não foi uma pergunta, só um comentário. Guilherme Costa, em 2011, Juninho Pernambucano voltou com um salário fictício. É isso que você pretende fazer em 2024? Essa é a última que eu tenho aqui. O fictício... Ele, ele, ele sabe o que era o fictício? <laughs> é. Que isso é, é meio que fake news, é, né? É, é, ele não sabe o que é, que é fictício. Enfim, mas não estou eu aqui para ficar falando de 2011. É, mas eu já falei minhas condições. Eu não, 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 não tenho necessidade de ficar replicando inúmeras vezes. Fica até cansativo. Mas é isso. O Vasco... Eu, eu sou grato. Eu sou grato pra caramba. Eu não voltei porque eu precisava... E, e, e assim, a verdade é essa que eu te falei da minha casa, totalmente verdade. Totalmente verdade. Eu não tinha condições de pagá-la se eu não tivesse contratos altos naquela época. Hoje, se de repente o dinheiro que eu recebi esse ano, por eu recebesse naquele ano, como eu te falei, cara, sem sombra de dúvidas eu te, teria voltado e, e, e já estaria satisfeito financeiramente, porque é pra isso que a gente joga. Não dá pra ficar de demagogia. A galera tem que entender que o jogador de futebol, ele, ele quer uma... uma uma segurança financeira. A gente trabalha para isso, a gente corre para isso, a gente fica, enfim, isso, tudo. E quando a gente consegue, é o que eu sinto hoje. Eu estou satisfeito e, e, e hoje eu quero muito mais ajudar do que qualquer do que qualquer outra coisa. Do que de repente é, ter algum ganho ou, ou benefício em relação a isso. É, ó, tá pipocando, Souza assim, Souza assim, da minha parte em Oi, Marcelo Branco fala que Souza é Deus no comando. Tá afim? Se tiver afim, vai dar certo. Só vem. Boa, o Edinado que é torcedor do Havaí, falou assim: Fábio, libera ele, manda ele vir pro Havaí, vai ser feliz. <laughs> Obrigado. E para fechar aqui, tem, tiveram outros aqui, mas separei alguns só. O Sebastião, boa noite, Jeguinho, Souza. Fábio, fala pro Souza, para ele disputar essa vaga no time do Vasco. Vai ter que contratar, porque nós temos aí, ele com uma perna só, ganha a vaga deles, porra. Aí tá aí. O Tião tá animado com você. Cara, eu acho que o torcedor que chegou agora e não viu a live toda, eu recomendo você assistir, Sim. o Souza explica muito do que aconteceu, por que, que ele não veio naquela promessa que ele fez depois do post que eu botei, ah, a gente vai jogar aí e tal. Enfim, a parte financeira que pesou não é mercenário, é ter contas a pagar e o Vasco não teria condições de arcar. E é para vir agora pro Vasco, ele já falou, cara, tem que o Vasco pode Conversar, a gente conversa, acerta. Se não acertar, claro que vai passar pelo próprio Alexandre Matos, está chegando agora. Ramon Dias, enfim, que já está conhecendo você no dia a dia ali no bate-papo, até com o próprio Diego, que vai passar informações. E a gente vai ver se vai acertar ou não. Se acertar, eu vou, vou narrar muitos jogos do Souza. E gols, você, gols, gols, gols. Gols, gols, gols. neles. neles <laughs> gols neles, gol neles, gols neles. Se você for é, pra outro time, eu não vou narrar o seu nome. É, é simples não, não, assim. Não. não falarei seu nome se você for pro outro time. Bom, galera, então é, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. O Fabrício mandou uma última encerramos, tá, Fabrício? Abraço Souza, melhor que o Zé Gabriel no espaço. Ih, aí, rapaz, ele não é vai comentar corneta, isso, Olha tá? a isso corneta aí, a Obrigado, Fabrício. Irmão, obrigado. Foi uma honra, foi um prazer. Espero que a gente tenha colaborado, tenha te dado a oportunidade de falar aquilo que seu coração Com desejava para poder falar. Que Deus te abençoe, independente para onde você vá, seja pro Vasco ou para outro clube. Espero que não um rival, né, família Não, tá é, maluco? Mas Boa. que você seja muito bem-sucedido no que você faz. No final agora, temos 10 mil pessoas conectadas aqui. Por favor, quem não é inscrito no Fanático Vascaíno e tá no Futebolasso Podcast, se inscreve lá. Quem tá no Fanático Vascaíno e não é inscrito no Futebolasso Podcast, se inscreve aqui. Muito obrigado, vocês que acompanham até o final. Isso... E quem não segue o Souza, segue também. É, segue o Souza lá no Instagram. É sozinha para encerrar, eu sempre faça a pergunta é praxe. essa câmera aqui é sua se você quiser deixar Ia levar para casa quer levar um casa aí tem que câmera. negociar com o Bruno pessoal do <laughs> é seu pódio ali <laughs> deixa um recado pra galera, a câmera é toda sua. Ah, recado? Eu acho que eu acho que o Vasco já sofreu bastante, né, nesses últimos anos e você vê que o torcedor continua ali apoiando, enfim, e eu desejo que o um ano de 2024 seja um ano maravilhoso, independente de porque, como eu te falei, cara, eu torço pro clube. Meus filhos, só o Nicolas agora que tá se bandeando, mas em nome de Jesus ele vai se converter. <laughs> e meus filhos também são vascaínos, então é, eu quero o melhor para eles, o melhor para nós. Eu quero poder levar eles um dia em um São Januário e a gente ali comemorar títulos e tudo mais, então, jogando ou não. Então, eu desejo que em 2024 para você, vascaíno, seja abençoado, feliz, alegre, de muito mais conquista do que derrotas. E que você também agora. Voltando, né? Tem um Feliz Natal aí que Deus te abençoe. Tem um Natal abençoado em família. É isso que nós falamos aqui sobre perdão. Vale muito pra tua vida. Leva isso aí, cara. Acerta as contas com quem você tem que acertar aí. Não fica de picuinha por coisa boa, porque a vida passa muito rápido. Então, Deus abençoe vocês. Obrigado aí, Dieguinho, Azevedo, pela oportunidade de poder falar. Eu acho que eu tô saindo daqui um pouco mais leve, porque que bom. consegui expor algumas coisas que eu queria expor, mas nunca tive a oportunidade e não achava o momento também. E é difícil também você ficar falando de valores, né? de coisas, de dinheiro, porque eu não gosto, não gosto mesmo. Mas eu acho que houve, houve a necessidade. Eu acho que agora está tudo esclarecido, pelo menos da minha parte. Então, com a situação do Edmundo agora também obrigado pela pergunta, porque eu também não iria tocar no assunto para não criar mais, mas da forma que foi tocado eu acho muito válido e eu espero mesmo que Deus abençoe a vida dele. E, enfim, que a gente possa passar esse ano de 2024 aí feliz, alegre, que ano que vem seja um ano de muitas vitórias. E conhecendo o Ed, da, gente, da forma que a gente conhece, conhece hoje, e o, o, e o Fabinho até falou que ele tá já aquele animal mais cansado. É, eu cansado. Eu tenho praticamente certeza que essa essa harmonia vai voltar, e vocês vão se falar, eu vou testemunhar isso em breve. E você falou que tem um filho meio que se bandiano. eu fui testemunhar Ocular ontem, no evento do Edmundo, dele converter um, um flamenguista vascaíno. Ele até uma tática infalível, ele falou assim, ó... Eu sou o Edmundo, eu estou ajoelhando nos seus pés. Ele foi dizer que tu tava nessa hora? Não, não tá. Ele ajoelhou no pé do menino que era flamenguista, autografou a camisa dele, fez o dedicatório, e a partir de agora você é Vascaíno. Ó, pode falar para todo mundo. O Edmundo um dia ajoelhou no meu pé e fez eu ser Vascaíno. Então, esse teu filho aí, vocês vão fazer uma amizade em breve, o Edmundo converte com ele. Com certeza, com certeza. Prec... É, ele, pode... precisa ele precisa converter. E, e ano que vem, cara, que seja um ano assim. Eu, como eu te falei, eu cresci, eu cresci. Com esse, essa rixa com o Flamengo, com essa coisa de Flamengo. É engraçado que as pessoas ficavam. Quando eu falava na TNT e tal. Ah, ninguém te quer aqui, ninguém quer que é você, eu tenho Fulano Beltrano. Eu já dei os exemplos aqui ah. de, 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 de que eu não preciso falar novamente, jogadores que jogam lá, enfim, na minha posição. E em 2016, o, o Rodrigo Caetano me encontrou no shopping, estava no Fenerbahçe e me chamou, ele estava lá na época. E eu falei: não, <laughs> como não? E depois eu vim falar isso novamente na televisão e realmente é um fato. Que, cara, pra mim não tem condições. Não tem condições, porque eu criei esse negócio dentro de mim desde moleque. Os caras, meus tios, pai, me zoando. Então, tô meio... eu não desejo mal, não, tá? Eu desejo que eles caiam pra terceira, quinta divisão. Mas mal não desejo, não. E, e aí eu quero muito poder, de repente, próximo ano aí, a gente começar a ser feliz novamente em cima deles, né, cara? Porque é. já, já passa anos e anos e anos Vou aí. Vou deixar você frente. ler. Lê essa mensagem aqui. Não é pra você, mas você vai ler. Quem é o Juninho? Juninho do Machão da Gama. Ó lá embaixo, Souza. Já chegou o corte aqui. Manda um abraço pro Souza e outro pra você, Diego. Já foi, vida que segue. Aê, aí, Juninho. Tá vendo? Obrigadão, Juninho. Tamo junto, tamo junto. Aí. Hoje é a noite das reconciliações. Pronto, sei que tem mais alguma coisa com o Fábio, com tá ele, comigo. Pouco, vai verdade. mandando aqui. Não, Daqui a, a pouco a, a, de vai chegar. Vamos lá, aproveitando que ele falou. Aí, aí, tá vendo? Aproveitando isso. que ele falou ao vivo, Juninho, vamos lá. E, cara, eu prego é muito isso isso. Rápido, ah. é. rápido mesmo, cara. Mas... moleque aí parece Amor, amor, vem, vem, vem que a gente pega no caminho. Vai, vai, vai. Eu acho que hoje à noite tem reconciliação, reconciliação eu acho que é a melhor é nervoso, forma da gente não. encerrar aí. Juninho, eu sempre tive um carinho e um apreço enorme pela sua pessoa. Você já testemunhou do quanto eu te ajudei. Eu só simplesmente não entendi, cara. Você simplesmente parou de falar comigo por causa de política, cara. Porque eu fiz uma publicação falando do Lula, entrevistei o Bolsonaro depois. E você yes, simplesmente isso. parou e, de falar. Então, assim, da minha parte, Agora não tem tá nada também. Vida que segue. Te desejo todo o sucesso no mundo. O seu trabalho é muito bacana. E que todos os vascaínos se abracem sejam felizes. Não, e trabalho. na próxima que vez tu... que encontrar, tem que dar um abraço. Parcelar. É, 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 vambora, gente. Abacu... Então é isso. Vocês estão Só... gordinhos? Mandar pra vocês. Tá, <laughs> tá, tá. Mais maluco é, que bom. não. Tô, tô, tô fininho <laughs> de novo. É, então, esse... vambora. Vambora, que Termina aí, Que Eu tenho que fazer o café vascaíno pra amanhã. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Se não deixou o like, é porque você não quer que o Vasco vença 2024. Deixa o like. Like aí, comenta e compartilha, manda para seus amigos mais uma vez, seus obrigado por ter cumprido tamo a junto, sua palavra, por ter aberto seu coração aqui, escolhido a gente para bater esse papo com o torcedor. E nós aqui apenas fazemos o meio campo, né? Que saímos jogando, distribuindo para você, torcedor, o conteúdo. Se inscreve nos canais, no Futebolaço no Fanático Vascaíno, no Julinho, no Machado Machão da Gama, no Mundo L, todo mundo. E siga o Souza na rede social também. Muito obrigado A galera do seu pod aqui também, que é a nossa casa do podcast aqui, ó. Aê, seu pod para você que quer fazer um podcast, tem o seu produto aí, que tá pensando, bater um papo, você que é aluno, quer criar um projeto, vem aqui para casa do podcast, aqui, você é muito bem cuidado. Valeu, gente. Uma ótima hum. noite, uma grande semana. Boa obrigado noite, mais uma boa vez, noite, boa, boa noite. noite, fiquem com Deus. Até a próxima. Valeu. Valeu.